Vocês estão mexendo o lapela aí, né? Bato na mão, né? O Glaucio mexeu. Fala pessoal, boa noite! Sejam todos bem-vindos, é um prazer estar com vocês. Desculpa aí, tivemos um problema aqui no nosso link. Aí nós geramos um outro evento aqui, já está tudo no jeito. Esse é o link novo. O pessoal está sendo redirecionado para cá, então vamos esperar todo mundo chegar aqui para a gente começar o nosso webinar. Hoje eu sou o Glaucio Daniel, para quem não me conhece, aqui da H-Code eu estou com o João Rangel. Oh. É, Não, acho que não. mudou um pouquinho aqui. É, mais ou menos. Boa noite, pessoal. Eu sou o Antônio Rafael e hoje estarei aqui junto com o Glaucio para a gente falar um pouquinho mais sobre as tecnologias web neste webinar desta noite. Pedimos desculpas aí pelo problema com o link. O pessoal já está sendo redirecionado. Espera só um pouquinho até todo mundo chegar para a gente começar a conversar hoje um pouquinho mais sobre tecnologia. Eu queria também estar aqui com meu amigo João Rangel. Ele está lá em Cianorte, no Paraná, mas nós conseguimos. Conseguimos, Glaucio. Nós conseguimos. O João estará conosco aqui hoje. Aí você fala assim: não é possível. Como? Mas como isso é possível? Então é um prazer dar boas-vindas ao meu amigo João Rangel. E aí, João? Como? Mas como isso é E aí, possível? João? Fala, Então é um. pessoal. Boa noite. Estamos aqui, direto do calor de Cianorte, no Paraná. Beleza? Maravilha. O José Nilson já mandou aí no chat, Glaucio. Rangel e Rafael rimou. Ah, você sabe que aqui na H-Code, para trabalhar, tem que rimar com o El. Afinal, eu sou Antônio Rafael, Glaucio Daniel e João Rangel. Se o seu nome Se for tiver algum Manuel. Manuel online aí. Se o seu nome for Manuel, pode mandar um currículo. Manda o currículo aí que tamo junto. Exatamente, está contratando. Sejam bem-vindos, pessoal. Estão ouvindo bem a gente? Como é que tá aí o áudio, o vídeo? Tá tudo certinho? Mais uma vez aí, desculpa a gente ter que trocar vocês aí do link. O pessoal que está chegando agora, seja bem-vindo. Nós tivemos aí uma interrupção técnica no início, né? Mas é mais para dar uma emoção, para a gente ficar pensando assim, poxa, mas O que cadê? Né? O aconteceu? que que aconteceu, né? Mas maravilha. O áudio tá ótimo pelo que o pessoal tá falando. Show. O Roberto mandou aqui. Aceita um Roberto Griel? Aí, ó, tá? Roberto está sempre com a gente aí nos webinars, seja bem-vindo. Vamos dar boa noite a todo mundo aqui. Diga de onde você está vindo, de onde você está assistindo a gente. Tem muita novidade, né? O pessoal já sabe, a gente mandou um anúncio educacional, divulgou aí nas redes sociais, no Instagram, no Facebook. Tem muita novidade hoje. O nosso tema hoje é jQuery. Nós vamos falar sobre JavaScript e essa lib fantástica que hoje tem muita polêmica. Tem muita polêmica! Polêmica! É o que o povo gosta. Mas aí a gente vai falar de bastante coisa, né, João? Vai ser bem legal. Então, o Então. pessoal tá já falando de onde está vindo aqui, ó. Douglas Machado, top, tá o áudio, legal. O Nerd aqui de Presidente Prudente, interior de São Paulo, Sinaloa. maravilha. Bruno Diego, de Curitiba, no Paraná. Osmar de Paulo Afonso, na Bahia. O André tá sempre aí com a gente também, Andrezinho, São Bernardo. Maravilha. Joabe de Nova Mutum, no Mato Grosso. Tem bastante gente. Rapaz, todo lugar, hein? José Nilson, Teresina, ó, lugar muito bom. Benilton, Arapiraca. Maravilha. Max Frank de Araguari, Minas Gerais. Sejam bem-vindos. Celso Ramos de Além da Paraíba, Minas Gerais. E o Rafa veio de Minas Gerais, veio de Diamantina, Minas Gerais, a terra do queijo, do diamante. Paulo Eduardo, Carapicuíba. Vitor Gonçalves, Guarulhos. Denilson de Brumado. Abelinha, lá de Votorantim. Seja bem-vindo. Maravilha. Osmar Gomes, o jQuery ainda vale a pena? Ah, até Aí, essa pergunta. a polêmica começando já. Nós vamos responder essa pergunta justamente, Osmar. Excelente pergunta. Vitor de Guarulhos, maravilha. Ronaldo de Votorantim. A Oh. Nésia está nos acompanhando. Boa noite, Boa Nésia. noite, tia. A tia do Beijo. Rafa aí, ó, está acompanhando a gente. Obrigado por estar acompanhando a gente. Joel Irineu, Fortaleza. William aqui no Orquídeas. Olha aqui, meu Grande Will. amigo. Oi, Evanilson, lá de Diamantina. Um abraço, meu amigo. Bastante gente. Jefferson Pedro de Manaus, Márcio Lourenço de Buenas, de São José de Santa Catarina, Alex de Feira de Santana. Glaucio, a gente está no Brasil Bastante inteiro. gente, sejam Brasil todos inteiro, bem-vindos. gente. Muita coisa boa, hein, Muito Rafa? bom, Hein, muito João? bom. Bastante coisa. Eu tenho que olhar para cá, ó. O João tá aparecendo aqui do meu lado. Maravilha. Hoje temos muita coisa para falar, hein, João, sobre jQuery, JavaScript. Pois é, vamos falar bastante. O pessoal tá ansioso. Quase todo mundo tá matando o jQuery aí no YouTube. Estão querendo começar a falar o PHP agora. Daqui a pouco mata até o JavaScript também, né? Não, se depender, o pessoal tá matando todo mundo.
Queria saber para que serve e qual a linguagem mais importante para quem vai começar. Legal, com 42 anos é possível começar? É possível começar. Mandem perguntas, pessoal, que a gente hoje vai bater um papo legal com vocês. É isso aí. E já de início, nós temos a primeira surpresa para vocês. A primeira surpresa é a seguinte: quem está começando a acompanhar a H-Code aqui no nosso webinar, logo agora no começo, já vai participar do primeiro sorteio. Normalmente o nosso sorteio é sempre no final, né, João? Hein, Rafa? Hoje nós vamos mudar o volume. Hoje é inovação. Esse vai ser especial aí para quem está desde o início da live, está esperando aí começar. Teve que mudar o link aí da transmissão. Então, para você que já está aí agora, o Glosso já vai fazer um sorteio aí inicial. E quem chegar depois, quem talvez precisou comprar feijão e ainda não pegou, talvez vai perder esse primeiro sorteio aí. Né? É isso aí, né? Isso aí, tem que chegar. O primeiro sorteio é agora. Então, hoje o nosso tema é jQuery. jQuery é uma biblioteca JavaScript e ela foi criada por John Resig. Nós vamos contar um pouquinho da história dela, contar como que a gente entrou nesse mundo de JavaScript também, como que o jQuery fez parte e faz parte da nossa vida, onde a gente usa hoje, onde a gente já usou, o que nós já criamos. Tem muita coisa legal. A primeira pergunta para vocês é muito, muito simples. A primeira pergunta. Acho que antes de perguntar, tem que explicar aquela questão. Ah, da, diga lá. Da melhor resposta. Ah, verdade. Pode dar uma outra polêmica isso aí. Então explica lá, Rafa. Então, pessoal, a questão é a seguinte: a gente vai aqui então fazer a pergunta. E na última webinar da semana passada aconteceu uma coisa de a pessoa que respondeu primeiro, às vezes não estava exatamente correto ali, mas a intenção foi boa. Mas hoje a gente vai se esforçar aqui, tem que ser exato. É, no último webinar que a gente fez, a pergunta era qual era o site que premia os melhores sites do mundo, né? E a resposta seria o Awards. Só que Awards se escreve com 3W. E aí a gente premiou o primeiro que tinha errado, ele escreveu Awards com 2W, e o de baixo, que tinha acertado. A gente premiou os dois. Mas hoje a gente está com os prêmios um pouco mais limitados, né, João? Pois é. Então, vai ter que escrever exatamente. Então, se você responder a pergunta, mas ela tiver escrito errado, vai valer a primeira resposta certa. Então, além de ser a primeira resposta, tem que estar certo, tá bom? Então, a primeira... Até na programação, né? Oi? Isso aí já ajuda até na programação, porque se você escrever errado, o programa também não vai funcionar, não. É isso aí. Ponto e vírgula faz toda a diferença. É isso aí. Então, olha só, a biblioteca jQuery é o tema da nossa palestra de hoje, muita coisa vai ter a ver com ela, mas a primeira pergunta tem a ver com a H-Code. A pergunta que a gente vai fazer para vocês, e aí vocês vão poder colocar aí para nós na resposta, né? Sobre a H-Code aqui. Qual é o nome dos... três fundadores da H-Code valendo um copo da Udemy quando eu falar já. Já. O nome dos três fundadores da H-Code. Estamos de olho aqui, vamos ver. Valendo um copo da Udemy, hein? Tem que escrever certo, hein? Meu nome é o mais difícil. Olha. Ih, rapaz, erraram do Rafa, hein? Rapaz! Ó, oh, Roberto Filho aqui, acho que ganhou, hein? Foi ele, hein? Acho que foi o Roberto. O Roberto tá sempre com a gente aí no webinar, já tá por dentro, hein, Roberto? Acho que é a primeira vez que o Roberto ganha. Ganhando. Glaucio Daniel, João Rangel, de Djalma Sindeaux. Eu acho que o André errou, eu não acredito nisso. Rapaz, olha só, se colocasse só Glaucio, João e Djalma já tá certo, não tem problema, tá? Mas, Roberto, ó, é Roberto. Seu, hein? Finalmente, Roberto. Finalmente. Finalmente. O copo da Udemy. Lembrando que os brindes físicos que vocês ganharam hoje, o frete, João, é por conta... Sua conta. Não, senão o Glaucio vai pagar esse dinheiro. É, então o frete é por sua conta, tá bom? Então depois manda um e-mail pra gente, pra gente combinar aí. Fala aí, João. Quem que ganhou mesmo? Foi o Roberto Filho. Roberto, né? Roberto, é isso? De onde mesmo, Roberto? Cidade que é? Fala pra nós aí. Fundador do H-Code é o Corinthians. É isso aí. Ô, João, você foi comprar feijão? Só esqueci do Djalma. Falei Juvenal. Minas Gerais. É Minas Gerais. O Rafa leva na volta, então. Olha só. Ó, o Roberto é de Nova Serrana. Legal. Legal. Perto da capital. Muito bom. Lá em Minas Gerais aí, ó. Maravilha. Muito bom, muito bom. Pessoal, o tema, então vamos lá direto pro nosso tema. JavaScript e jQuery em 2020. Eu vou pedir pro Djalma compartilhar aqui os slides com a gente.
Então, nós vamos falar um pouquinho sobre jQuery hoje e também como ele tem nos ajudado em algumas coisas muito legais, tá bom? Nós programamos mais ou menos quanto tempo? Então, só queria dizer que hoje eu fui aqui designado pela direção para garantir que a live não vai passar de 2 horas e ficar aqui fiscalizando o gás, tá bom? Podem ficar tranquilos que de 2 horas não passa hoje. Porque se deixar a gente fica a noite toda, é brincadeira. Então nós vamos falar hoje sobre jQuery, vamos falar sobre alguns plugins dele e algumas coisas bem legais. Então vamos falar primeiro da parte técnica, né? Muita gente assiste tá a gente áudio aqui, justamente, né? Por causa disso. Que o áudio tá ruim? Ô DJ, eu acho que o áudio ficou ruim, eu acho que deve ter mexido aí na... Por causa do slide. Ele picotou aí o áudio. Picotou? Ficou ruim pra mim também, mas já voltou ao normal. Voltou? Beleza. Ainda tá ruim, pessoal? Melhorou agora? Vamos lá. O mic não tá funfando. Quando diminui a tela, comprometeu o áudio. Abaixou bastante. Tá ruim. Ainda baixo. Pera aí que a gente vai ajustar aqui o áudio rapidinho. Vamos ver. O áudio tá ruim. Vamos ver. Comprometeu. Ainda tá mais baixo. Estão me ouvindo agora? Vamos ver. Vamos ver se ajusta aqui certinho. Vamos lá. E agora? Melhorou um pouquinho? Não, pera aí que o DJ tá ajustando aqui. Olhando. Vamos lá. Muito bom, muito bom. Olha só o Manuel. Tá baixo, tá baixo. O Vi tá mais baixo, ainda não. Ainda não, vamos ver. Ainda não. Aê! Olha quando voltou. Voltou. A gente percebe que todo mundo fala, agora sim, aí, cara. Sim. Muito bom. Tudo beleza? Agora sim. DJ, meu slide tá ok? Tá. Tá, né? Então vamos lá, pessoal. Vamos começar a falar um pouquinho do jQuery em 2020, tá? Primeiro falando um pouquinho de história, Rafa. Bora lá então. Como que o jQuery começou? O jQuery foi criado, como o Glaucio falou, pelo John Rasek. Ele apresentou esse projeto que ele estava criando no ano de 2005. Gente, 2005, 15 anos já, hein, Glaucio? Faz tempo, meu. Você 15 anos. Você consegue lembrar? Meu Deus do céu, eu tô ficando velho, cara. 15 anos atrás. Eu lembro também. Tem gente hoje que tem 15 anos que tava nascendo junto com o jQuery. Você tem noção? Eu. Ei, João, você é novinho. Eu conheci o jQuery faz esses dias, hein? Ah, eu lembro. Bom, então, lá em 2005, muito tempo atrás, já 15 anos é um tempinho já, ele começou a desenvolver isso e apresentou esse projeto. No ano de 2006 foi quando saiu o primeiro release, a primeira versão do jQuery de fato. E por que que isso foi muito importante, isso que o John Rasek fez? Quando a gente pensa na web da outra década, da década dos anos 2000, a gente vê que o JavaScript não tinha a força que ele tem hoje. Exatamente. Hoje, qualquer coisa que a gente vê na web tem JavaScript. Exatamente. Inclusive do lado do servidor, assim, ele evoluiu de uma maneira impressionante. Mas naquela época, o JavaScript não era tão bem visto. Primeiro, era muito difícil de você escrever JavaScript. Você tinha que escrever demais para fazer, às vezes, coisas simples. Uhum. Aquele clássico, para você selecionar um elemento, document.getElementById, document.getElementById.class, ou, assim, aquele que é impressionante, document.getElementById.tagName. Você tinha que escrever muita coisa direito. Era complicado. Com o John Rasek lançando o jQuery, ele tinha aquele lema. Então era do more, write less. Então, escreva menos e faça mais. Uhum. Quando ele lançou e o pessoal viu que dava para você selecionar elementos ali no HTML de maneira muito simples, aquilo foi realmente revolucionário. O pessoal, assim, pirou mesmo. Conta aí, Glaucio, como é que você ficou quando... Pois é, nessa época, eu... Assim, quando a gente fala 15 anos atrás... Sabe quando você se sente, assim, um pouco velho? Eu me sinto assim. Eu me sinto assim. Mas tudo bem, é experiência. Experiência nunca é ruim. E aí, nessa época, eu lembro como hoje, JavaScript, como o Rafa falou, era muito verboso, né? Tudo você tinha que escrever demais. E muita coisa que a gente faz hoje não era possível fazer tanto com JavaScript, né? Quando o jQuery surgiu, eu lembro até hoje, nós estávamos no evento, já comentei isso, né, João? Em alguns eventos, alguns webinars, a gente estava no evento em Ribeirão Pires. E aí eu lembro que eu comentei com o João, eu vi lá os primeiros exemplos do que dava para fazer com o jQuery, e uma das coisas que mais me impressionou foram os efeitos, né? A facilidade do fade in, fade out. Aí eu falei, João, descobri uma coisa que vai mudar a nossa vida. Aí ele, o que que é, rapaz? Eu falei assim, meu, você não acredita, eu descobri um negócio que vai mudar a nossa vida. Aí o João, mas o que que é? Aí eu falei assim, jQuery. Qual foi a sua reação, João, na época?
Na época eu não entendi nada, né? Mas, por outro lado, eu não vi a hora de chegar em casa, porque eu tava travado numa fase no videogame, né? E eu pensei em outra coisa também. Mas depois a gente viu o que era jQuery. jQuery solucionou, principalmente, né? Embora ele, assim, ele reduziu o código, mas principalmente compatibilidade, né? Porque naquela época a gente trabalhava no Firefox, praticamente, né? Acho que nem tinha lançado ainda, se tinha, quase ninguém usava. Mas boa parte do mercado trabalhava com o Internet Explorer 6, né? O IE6, que todo mundo odiava. Então, o jQuery, ele salvou a vida nisso aí. E parei de ficar com aquele Ctrl-C e Ctrl-V, né? Porque eu tinha um TXT que eu deixava guardado com XML HTTP request, né? Na época, eu só renomeei ele de ajax.txt. Toda vez que eu precisava fazer um Ajax, eu ia lá, copiava daquele TXT, né? Colocava no Dreamweaver. E saía usando o Ajax de novo. Mas aí quando veio o jQuery, deu para memorizar como fazia, né? Porque ficou muito mais fácil. Ficou muito mais fácil. E é isso mesmo. Write less, do more. Escreva mais, faça menos. E aí o que aconteceu? John Resig publicou o jQuery. Depois de um tempo, outros grandes desenvolvedores se juntaram. Hoje John Resig ainda é um mantenedor junto com a equipe, né, que mantém o jQuery. Ele faz parte hoje da OpenJS Foundation. Isso, né? OpenJS Foundation. Que é uma fundação que cuida de grandes projetos JavaScript. Ela é aberta e conta com apoio gigante, de gigantes como Google, Facebook, Apple. Apenas alguns exemplos de outros projetos que estão na OpenJS Foundation. O Node.js e o Webpack são também mantidos por essa mesma fundação. Ela realmente ajuda na base de muitas tecnologias que realmente fazem com que o JavaScript seja bastante famoso. Exatamente. E como o Glaucio falou, empresas como o Google, a Microsoft, eles conseguem ali manter uma boa base ali de realmente pessoas apoiando esses projetos. O jQuery é realmente sensacional. Eu lembro que quando o João comentou comigo sobre jQuery, isso em 2012. 2012 já estava em umas versões, assim, não era mais a versão número 1. Mas quando o João falou assim pra mim, olha, você tem, Rafa, que aprender o jQuery. Na época eu tinha uns 13 anos. Tá? Vamos mudar o assunto idade. Pula essa parte. Não, eu tinha uns 13 anos e, assim, quando ele mostrou, né, sobre jQuery... 13 anos e 1,80m ele já tinha. Porque vocês repararam que eu tô de pé e o Rafa tá sentado, né? Não. Porque a proporção aqui não bate, né? Não, o André falou aqui, né? O Rafa sentado é maior que o... Não, ele sentado é mais alto que eu, cara. Você tem noção? Não é que eu sou tão baixinho assim. Eu sou baixinho, mas o problema é que o Rafa é bem alto. Isso não é bem o problema, é só a diferença. É só a diferença, né? E aí, quando eu comecei a aprender jQuery, na realidade, eu fiz até o caminho errado, que é o caminho que a gente sempre fala que você não tem que fazer. Eu fui me especializar em jQuery antes de me especializar em JavaScript. É o caminho mais difícil, gente. É mais difícil. Tem que aprender JavaScript primeiro para depois aprender as libs. A gente sempre fala isso. Eu aprendi isso da pior maneira possível. Por quê? Quando eu aprendi lá sobre jQuery, ele conseguia manipular, por exemplo, os atributos data. Então, o jQuery tem o método .data. E eu achava aquilo demais. Você podia salvar informações nas tags. Aí depois, aprendendo sobre JavaScript, eu vi que ele tem um recurso chamado dataset. Eu falei, que legal. Funciona igual o método data do jQuery. Sendo que era o processo ao contrário. O jQuery que aproveitava o JavaScript. Então, aprenda disso. Exatamente. Aprende JavaScript primeiro e depois você aprende jQuery, porque ele é sensacional mesmo. É isso aí. Vira e mexe, a gente vai estar olhando aqui para baixo para ver as mensagens, viu, pessoal, que vocês estão mandando aí. Aí, o Jonathan escreveu assim, ó, quando o cabo de energia está conectado no notebook do Glaucio, é porque teremos 3 horas de vídeo. É bem por aí. Você falou que das duas horas não passa, não. Hoje o Rafa tá de olho aqui. Tem que ficar de olho. Das 2 horas não vai passar. A jogada tá garantida. É isso aí. Vamos lá nos slides, DJ. Vamos ver aqui. Então esse aqui é o John Resig. E agora vamos falar sobre o tema, né, que nós perguntamos. Mas e aí, gente? E aí? Hoje vale a pena ainda a gente trabalhar com jQuery? Olha só que interessante esse dado, né? Então, mais de 70% da web utiliza jQuery. Muita gente hoje vai falar assim para você, jQuery não se usa mais. Vamos deixar bem claro aqui, né? jQuery, primeiro aquela parte, né? Será que ele morreu, né? Aí tem o famoso polêmica, né? Polêmica, né? Olha aqui no tem aqui o link fonte para você depois ver a matéria a respeito. Mas tá aqui, ó. jQuery morreu, vamos de polêmica. Primeira coisa, vamos entender o que é, para você que nunca viu.
nunca ouviu falar, fala assim, eu nem sei do que ele se alimenta, onde ele vive, o que ele come, onde ele dorme. jQuery é uma biblioteca. Ele facilita você escrever código JavaScript para manipular o DOM, trabalhar com eventos, trabalhar com alguns efeitos e criar plugins. Basicamente, por trás do jQuery está acontecendo o nosso JavaScript que você já conhece muito bem. Isso também acontece hoje muito com os frameworks poderosos de mercado, que é o React, o Angular, o Vue.js e tantos outros. No final das contas, eles também estão gerando código fonte JavaScript para o final. Agora, um detalhe importante. Muita gente diz que o jQuery está morrendo ou não se usa mais, porque React, Vue.js e Angular muitas vezes não vão precisar dessa biblioteca. Mas não significa que eles não vão precisar de outras bibliotecas também. Verdade. Então pense sempre no jQuery como uma ferramenta. Nós falamos isso também, né, João, no último webinar, sobre você tem lá um pedreiro, um marceneiro, qualquer outra profissão. É claro que sempre vai ter a melhor ferramenta da área dele. Ele vai ter lá, sei lá, um exemplo de um marceneiro. Ele tem uma parafusadeira de última geração que custa R$2.000. Significa que por isso ele vai jogar a chave de fenda fora? Ou o martelo fora? Não, né, Rafa? Não faz o menor sentido isso, né? Cada ferramenta para uma coisa. E nós usamos muito jQuery ainda nos nossos sistemas. A gente tem visto hoje muita polêmica em volta disso. Nós não estamos defendendo, dizendo assim, não, então ele nunca vai morrer. Pode ser que sim. Mas a questão, olha aqui no slide, ó. A resposta é simples. Hoje o jQuery morreu? Não. Não. Quando a gente vê, né, que 70% dos sites da web ainda usam jQuery, isso mostra que ele ainda não morreu agora, quando estamos fazendo esse webinar hoje. Porque a realidade é que o jQuery ele é muito usado ainda em sistemas legados. Exato. E como o Glaucio falou, às vezes, vamos supor que você é contratado, você está ali ou está na sua empresa ou você está prestando serviço e você é contratado ali para fazer um serviço em um sistema que já foi criado, sistema legado. Você chega lá e tem o jQuery. Aí você vai pensar assim, eu vou tirar então o jQuery, vou colocar aqui o Vue, o React, o Angular. Você pode fazer isso? Você pode, mas pode dar muito trabalho. E o jQuery, já estando lá, você pode usar as funcionalidades dele. A verdade é que o jQuery, ele ainda é muito útil. Exatamente. E olha só a outra frase que nós colocamos aqui, né? Tudo bem, hoje ele não morreu, mas ele vai morrer? Olha a frase do nosso saudoso, agora a gente pode falar saudoso. Saudoso, né? Agora é saudoso. Né? É, João? Já saudoso, fez um ano. Tony Stark, né? Parte da jornada é o fim. A verdade, pessoal, é que pode ser que ele venha a morrer um dia. Pode ser sim. Só que olha vai só morrer, que interessante. Oi, João? Na verdade, ele vai morrer. É. Até o Homem de Ferro morreu. Você não tem, teve até pergunta aí agora no chat enquanto falava, né? Por exemplo, por que que o GitHub abandonou definitivamente o jQuery, né? O Jairo Araújo. Por que que o GitHub ele abandonou? Não faço ideia, tem que perguntar pro GitHub, né? Para quem desenvolve lá. Mas em novos projetos, é lógico que quase ninguém mais está usando o jQuery. Você não vai pegar o jQuery e vai colocar no novo projeto. A não ser que você testou o porquê você precisa, porque tudo tem que ter um equilíbrio, né? Exato. O jQuery ele é feito para você escrever menos código. E muitas vezes você pega código pronto ou até outras libs que fazem coisa semelhante ao jQuery e você vai, mesmo em React, mesmo em Angular, mesmo em Vue.js, você começa a criar ali funções que vão ajudar no seu desenvolvimento. Só que o jQuery, na verdade, é isso. Eles são funções para você criar ajudar no seu desenvolvimento. A diferença é que o jQuery ele segue um padrão. Então, você não precisa toda vez definir qual vai ser esse padrão para você criar essas funções. E o jQuery ele também já foi testado, o desempenho, o tamanho do arquivo e tudo mais. É claro que se você não for usar 50% do que o jQuery tem, porque ele tem bastante coisa, ou se você for usar um recurso que o jQuery tem, não faz sentido nenhum você trazer toda a biblioteca para o seu projeto, fazer o import dela e usar um recurso só. Vai mostrar uma falta de equilíbrio no seu projeto. Então é melhor você criar isso ou usar outro recurso, ou até o JavaScript Vanilla, né, que é o JavaScript puro, e fazer o que você precisa. Agora, se você testou e você viu que você precisa de muito recurso, seu sistema é grande e talvez o jQuery vai te ajudar nisso, para quem reinventar a roda, né? Você tem que fazer tudo de novo, essas funções, e aí você pode utilizar o jQuery sem problema nenhum, assim como boa parte, como já foi falado, né? Boa parte de sistemas aí legados que já existem tem jQuery. Então, é importante você saber jQuery?
É, porque você vai ter um skill a mais, né? Como que a gente sempre fala, você vai ter uma habilidade a mais. Você sabe como funciona, você sabe ver os diferenciais. Agora, vale a pena você iniciar um projeto novo, como foi perguntado aí no chat? A decisão é de cada um. Precisa achar o equilíbrio. Se vale a pena ou não. Você vai recriar, ou você vai fazer algo totalmente diferente do que o jQuery vai fazer? Aí vai caber ao desenvolvedor. Mas como que você vai tomar essa decisão se talvez nem conheça o jQuery, né? Então é importante conhecer por causa disso. É. Excelente questão. E a gente não está fugindo dessa polêmica, não. E, novamente, né, nosso tema hoje é justamente por isso. É, um ponto muito importante é o seguinte, isso que o João falou, né? Em novos projetos, será que vale a pena ainda utilizar? Depende de que novo projeto. Você já viu aquele softwares como o Visual Studio, né? Não, não VS Code. O VS Code é mais simples, mas você abre o Visual Studio ou o Android lá, Android Studio, ele abre assim, criar um novo projeto. Aí aparece um milhão de tipos de projeto. Que tipo de projeto você quer criar, né? Então, dependendo do projeto que você está fazendo, vale muito mais a pena você trabalhar com algum recurso que você já utilize. Por exemplo, com React, com Angular, com Vue.js. Se você já conhece essas ferramentas e se sabe para onde utilizá-las corretamente. Recentemente, a gente teve uma situação em que nós estávamos usando num sistema Angular, né, João? Foi até o João que estava fazendo. E aí ele percebeu que com o Next.js e React ficou melhor naquela situação. Porém, mexendo com o Next.js e React, ele percebeu que em algumas coisas do Angular era muito mais organizado, não foi, João? É, o projeto do Angular, todo mundo só fala assim, da parte inicial, né? Quando a gente vai pesquisar na internet aí, às vezes você encontra um conteúdo bom, dicas boas, vários canais aí, né? É claro que em inglês a gente acaba até encontrando conteúdos que são um pouco melhores, até tecnicamente. Mas em português você acha bastante coisa boa. Só que você só vê muito o início, diferenças, né? Ah, para que você vai usar o Angular? Para que você vai usar o React? Qual é a curva de aprendizado? Mas quando você vai ver na prática mesmo, você acha pouco material nesse sentido. Uhum. E aí a gente resolveu desenvolver o site da HCode em Angular e começou a se deparar com os problemas que o Angular trouxe. Porém, a administração do site, por exemplo, feita em Angular, ficou muito boa, porque ele tem toda a separação lá dos lazy módulos, né? Carregamento preguiçoso, você tem tipagem, você tem as interfaces, você tem toda a organização do componente, a ferramenta do CLI do Angular ele é muito boa, ela ajuda bastante no desenvolvimento da aplicação e tudo mais. Então, ele tem várias vantagens. Mas, por exemplo, quando a gente foi fazer o site e você está usando ali o PWA e você tem que aplicar todas as técnicas de SEO, porque se o seu site não tem SEO, ele é esquecido pelos buscadores. Então, Essa é uma preocupação primordial para o teu site. Aí a gente se deparou com vários problemas, né? O Angular tem lá o Universal, né? Que ele vai ajudar a fazer o SEO, vai fazer a renderização do lado do servidor, né? Usando um servidor Node. Tentei fazer isso com PHP, mas não funciona bem. Não existe um suporte oficial para o PHP, mas existe alguns projetos, repositórios no GitHub. Mas ele não funcionou bem com PHP, né? Talvez aí já vai vir até os próximos rumores, né? Talvez o PHP tá morrendo também, né? Vão matar o PHP. Não sei o que eles vão falar. Vai ter que fazer o WordPress em Node, por exemplo. Já é, tem, aí, cara. Já tem. Mas quero ver fazer tudo que o WordPress faz. E aí a gente viu... Vamos testar com o React, então, né? Vamos ver o React se ele vai funcionar melhor. Ele faz praticamente... Tecnicamente, ele faz a mesma coisa que o Angular. A diferença é que ele não tem aquela organização, aquela padronização que o Angular ele exige, né? Você consegue desenvolver de uma forma um pouco mais livre no React. E aí a gente viu, por exemplo, o Next.js, que ele usa, né? O React, e é feito para se fazer site, né? Para você ter a renderização no lado do servidor e os recursos do PWA. E aí foi fantástico. O site ainda não está no ar, né? Esse novo site da HCode, mas logo mais ele já vai estar no ar. E o desempenho dele, né, as aplicações de SEO, tá batendo na casa de 97 a 100 no Lighthouse. No Speedtest, no Lighthouse. Então a gente vê a diferença aí na prática, né? Por isso que a gente ainda não lançou o curso de Angular, não lançamos o curso de React nem de Vue, porque a gente quer saber tecnicamente. São as diferenças profundas que eles têm. Não simplesmente falar, eu faço um to-do list com Angular, com React e Vue. Aí todo mundo faz, né? É.
com jQuery também. É isso aí. Então, olha só, pessoal, vamos só encerrar essa primeira parte, né? É, pode ser, então, que jQuery venha a morrer? Pode ser, sim. Mas nós não estamos preocupados com isso, né? Veja aqui no slide, ó. Por quê? Milhares de projetos hoje precisam e utilizam jQuery. Então, quando você entra em empresas, em sistemas, principalmente sistemas, que a gente trabalha bastante nessa parte, nós precisamos de vários recursos para otimizar o nosso tempo. E alguns plugins do jQuery, além de serem rápidos, eles nos ajudam bastante. Hoje nós vamos falar um pouquinho sobre alguns deles e mostrar na prática um exemplo com um desses plugins. Então, ainda assim, tem muita coisa para ser desenvolvida com jQuery. Ah, mas eu não quero utilizar. Fica tranquilo, fica em paz, não tem problema. Ah, mas eu quero utilizar. Também não tem problema. Não se preocupe, né? Tem muito recurso legal. Eu vou responder algumas perguntas aqui. Vamos aqui no chat. Não se preocupe, né? Tem então, o pessoal perguntando legal. Aqui, né? Eu vou responder algumas perguntas tem uma pergunta aqui. Que vamos eu achei aqui interessante aqui da Miltiane Alves. No chat. O que faz com então, o pessoal perguntando aqui, né? Vou responder algumas perguntas aqui. Tem uma pergunta que eu achei interessante aqui da Miltiane Alves. No chat, e ainda, o que faz com então, pessoal perguntando aqui, né? O que é o famoso cair a ficha? É quando você associa o conhecimento que você já teve e você consegue abstrair ou entender, compreender a lógica de programação. Quando você entende aonde que entra um programa, um software, a melhor forma de você aprender a programar, e essa é uma dica que eu sempre passo para os nossos alunos, é você pensar no software ou no projeto que você quer fazer, um site, um aplicativo, seja o que for, você pensar nele em etapas e pensar nele de trás para frente. Porque quando você pensa como usuário, você sempre pensa o que você está vendo. Você sempre pensa assim, ah, eu quero um botão que eu clique e faça isso. Ok, mas esse botão ele precisa seguir uma lógica. É aí que entra a lógica de programação. Para todo mundo que já trabalha como programador, já desenvolve, pensa assim, ah, mas isso é um processo muito, muito básico, isso acontece, é normal, é primordial a lógica de programação. Mas quando a gente está começando, e todo mundo passou por isso, essa ideia do cair a ficha é difícil mesmo. Tá? Então tenha um pouco de paciência e uma dica que eu sempre passo para os meus alunos é exercitar a parte lógica. Como é que você pode exercitar? Duas dicas importantes. Sabe ali nas bancas de jornais, eu não sei, aqui em São Bernardo e São Paulo aqui tem cada vez mais reduzido, né, o número de bancas de jornais, mas nas bancas de jornais tem um livro, uns coquetel de lógica. Esse coquetel de lógica ajuda demais para a gente exercitar a parte lógica. Porque o programador ele tem que pensar que o computador ele sempre está certo. Olha que interessante essa frase. Essa é até um dos ensinamentos assim que ensina você a ser humilde. Na verdade, é um dos ensinamentos que você mais demora para aceitar quando você está aprendendo programação. Mas depois que você aceita, a verdade é que você se torna um programador melhor. Muitas vezes, assim, quando estava começando... E aí, naquelas clássicas situações, né, Glaucio, de você ficar 3 dias com aquele bug na cabeça, você vai dormir pensando naquilo, você toma banho pensando naquilo, você vive e você quer resolver aquele problema, mas não vê a solução. E você pensa, não, o computador tem que estar errado, eu fiz tudo certo, fiz tudo certo. Gente, olha, assim, não vou falar que é impossível ele estar errado, porque foi um ser humano que criou. Mas em 99,9% das vezes... O computador tá certo. O erro é nosso. O erro é nosso. Isso que o Rafa falou, que a gente tem que ser humilde, é nesse sentido, né? Ah, mas eu sou humilde. Não, não é. A questão a gente não tá dizendo que a gente é arrogante, né? A gente tá dizendo que o erro sempre será nosso. Sim. É uma regra. Não tem como. Pode ser que a gente ache uma falha na programação? Pode, mas a gente tá começando. Então, a gente sempre tá com alguma dificuldade no início. Por isso, nunca tenha medo de perguntar. Se você travou numa tela, pergunta. Aonde que eu posso perguntar? Tem fóruns como Stack Overflow, tem fóruns na web, fóruns no Facebook. Por exemplo, lá no grupo, nos grupos do Facebook, tem alguns grupos maravilhosos que você pode postar. No GitHub tem o Front-End Brasil, para quem é da área de front-end, que é até do Felipe Fialho, um abraço. O grande Felipe Fialho, que trabalhou muitos anos no Cubo, agora está numa empresa
Juntos Somos Mais. Até falamos outro dia sobre isso. Ele é o curador lá do, do Front-End Brasil. Ele então, é o curador lá do maravilhoso. Muitas vagas de emprego para quem está querendo vagas de emprego na área de front-end. Tem muita coisa boa lá, mesmo para quem não tem experiência. Tem muita coisa legal. E aí você posta lá, pessoal, mas aí na hora de postar a sua dúvida, você faz assim, ó. Pessoal, ó, eu tô tentando desenvolver isso, eu fiz até aqui, mas eu travei. Então sempre pergunta. A comunidade brasileira, ela tem, ela é muito conhecida por se ajudar. Então isso é muito legal mesmo. Até sobre isso, Glaucio, queria até contar uma parte de algo que aconteceu comigo. Uh-huh. No meu primeiro projeto, que eu tava trabalhando no... Tava, inclusive foi com o João esse projeto, uhum. em 2012 também, com Lost and Found Link, lembra desse? Caramba, faz tempo, hein? A Josélia. Lá de Miami. Se ela estiver nos assistindo, um grande abraço para você, Josélia. E nesse foi o meu primeiro projeto, e realmente foi um sistema, envolvia o jQuery, mas também PHP, aconteceu uma coisa comigo. Surgiu ali um problema, a ideia do sistema era pegar ali e fazer um loop, gerando números de maneira randômica. E eu não sabia como fazer isso, não tinha a mínima ideia. Aí eu cheguei no João e perguntei, João, eu não consigo fazer. Tem como você me ajudar ou fazer para mim? Ele usou uma frase assim que aquilo marcou e eu levo até hoje. Ele falou assim, como que você vai pesquisar? Você quer pesquisar para descobrir isso? Eu falei, eu quero, mas eu não estou conseguindo. Ele falou, como é que você vai fazer? Você vai chegar no Google e escrever lá, como fazer o sistema do Lost and Found Link? É óbvio que você não vai fazer isso, né? Você vai pensar, raciocinar, o que eu preciso fazer escrevendo no papel. Vai lá e pesquisa uma função que faz isso, vai no fórum do Stack Overflow. E o Stack Overflow, gente, vamos combinar, vai, é vida. É, Stack ajuda, Overflow, ajuda demais. Gente, acho que não tem, quase que não tem um erro que o Stack Overflow não ajuda. Então, acesse os fóruns realmente, continue pesquisando, porque isso vai te ajudar em toda a sua carreira. E a realidade é que se você resolver um erro uma vez, a chance dele se repetir com você é menor. E se ele se repetir, a chance de você saber o que fazer para resolver ele é grande. Então pense dessa maneira que vai ajudar realmente a progredir cada vez mais como um bom desenvolvedor. Muito bom. É, teve uma hora aí que o pessoal perguntou assim, deu uma bugada aqui que entrou tudo no loop, né? Mas já voltou, tá tudo normal, tá todo mundo assistindo a gente. Aí o Greg Dev Arandas falou assim, o Anthony parece o Super Clark do Superman. Aí, Rafa, muito bom. Ô, Michelão, seja bem-vindo aí. Pessoal, sejam bem-vindos. Aqueles que eu não falei ainda, menciona no chat aí que eu falo aqui, hein? Muito bom. Um detalhe importante, algumas perguntas aqui, né? Vamos responder. Vamos lá. O Kefferson está sempre acompanhando a gente também, seja bem-vindo aí. Esse curso de HTML5 vai receber mais 200 novas aulas? Ele já recebeu, né? O curso de HTML5 já está com 260 aulas, tá? Então tem muita coisa legal. Outra coisa interessante é... Deixa eu ver aqui com relação a TypeScript. O Greg... O Greg que falou que você perguntou. É um Superman. Ele que falou. Um abraço pra você, viu, Greg? TypeScript é a linguagem de programação? Não, ele é um superset, né, de JavaScript. É uma forma diferente de você escrever JavaScript, tá? Então tem muita coisa importante aí. Como o nome já diz, né? TypeScript, você vai... tipar o JavaScript, uma vez que as variáveis lá, você pode iniciar com número, colocar array, fazer o que você quiser, né? Então, TypeScript, você, por exemplo, fala que uma variável que vai entrar como argumento numa função no método, você especifica qual que vai ser o formato dela. Eu espero, por exemplo, um JSON que tem um campo name e é string, um outro campo que é um numérico e assim por diante. Ou até você consegue fazer interface de objetos e esperar um objeto completo e assim por diante. Então é só um superset, mas não é a linguagem. Linguagem é o JavaScript mesmo. Muito bom. E sempre aprendam aí o JavaScript, né? E qualquer outra lib vai ser consequência, né? Muito bom. Agora, como é que está o mercado, né? Vamos ver aqui o slide aqui. Como é que está o mercado de vagas? A gente vai abrir o LinkedIn... aqui só para vocês darem uma olhada. Você passa aqui para o meu, Djalma, por favor? Vamos lá. Como é que está o Djalma aqui? Hoje a gente está equipado, hein? Hoje está high-tech. Legal. Então, aqui nós vamos ver aqui no LinkedIn Vagas, você vai procurar aqui, ó, jQuery. Olha lá. Então, pesquisando aqui, pessoal, no jQuery, você vem aqui no LinkedIn, na parte de vagas, tá bom? Eu pesquisei aqui por jQuery no Brasil. Veio aqui umas ofertas bem interessantes, uma que eu gostei, até deixei separada.
Pensa só, no Itaú. Então, uma oferta aqui no Itaú e você pode ser um engenheiro de software sênior. Aí a gente pensa, né, quais que são os conhecimentos necessários? Ele fala do HTML5, CSS3. Aí quando chega em JavaScript, a primeira coisa é jQuery. Pensa só, você poder ser um engenheiro de software sênior no Itaú. Isso. O jQuery é um dos requisitos para isso. Além de outras coisas, né? Além de outras coisas, claro. Exigiu bastante coisa. Bastante. Ali, mas olha só que interessante isso que o Antônio colocou aqui, ó. jQuery Ajax, sim, chamada síncrona, né? É verdade que hoje a gente sabe, tem muitas formas, né, João, da gente fazer também chamada síncrona. A gente pode utilizar o próprio XHR do JavaScript, o dólar Ajax do jQuery, que é muito prático, é fantástico. Teve até alguém que perguntou aí sobre... Eu só não lembro o nome da pessoa. Talvez se você quiser postar de novo no chat. Perguntou qual que era o melhor, o Axios ou o Fetch. A gente tem a Fetch API agora, né? No, nativo, no JavaScript, né? Funciona. É, nativa. Funciona muito bem, porém, né, não sei como é que tá a compatibilidade dela agora, mas uhum, até um tempo atrás a gente ainda tinha que usar, né? Fugiu o nome para deixar compatível nos navegadores. Polyfill. Uhum. Tinha que usar uns polyfills para poder deixar compatível com todos os navegadores, né? Uhum. O Axios já não acontece isso, né? Porque ele já vai ter os polyfills internamente, assim como o jQuery, por exemplo, tem os polyfills internamente para funcionar o Ajax em qualquer navegador, né? Isso. Então, particularmente, eu estou preferindo usar o Axios. Mas quer dizer que é o melhor? Não quer dizer que é o melhor. Quer dizer que a Fetch API nativa vai morrer? Também não quer dizer, né? É importante a gente ter uma visão geral de todas elas. É lógico que você vai se agradar em usar uma ou outra. Tem algumas que é mais fácil, quando você vai mandar algum header cabeçalho ali com autenticação, alguma coisa uhum, nesse sentido, né? E a comunidade também, isso faz muita diferença, né? O pessoal tá falando aí do Stack Overflow, né? Praticamente todas as dúvidas, pelo menos que eu já procurei, sempre alguém já teve essa dúvida primeiro no Stack Overflow. Então, tem algumas coisas, algumas tecnologias, quando é muito nova, que aí talvez você não encontre essa dúvida. Então, você vai ter que criar essa nova pergunta, né? Ou procurar em algum outro lugar, e às vezes isso leva à morte também, né? Porque você acaba ficando preso ali, não conseguindo desenvolver o que você precisa, porque você não consegue resolver as dúvidas, né? Então, quando você tem uma comunidade maior, a biblioteca ela é usada por muitos desenvolvedores, isso acaba facilitando a sua escolha, né? É isso aí. E aí, você percebeu, a gente destacou uma vaga, né? Mas tem uma série de outras vagas que você pode também verificar que se pede, né, JavaScript, se pede jQuery, assim por diante. O Greg Dev, ele até falou aqui, ó, e no momento eu tô sem trabalho, até o tio do Rafa tá aqui, né, o Ivan. Um abraço, tio. Aí, ó, muito bom. Então, assim, o Greg falou assim, ó, no momento eu tô sem trabalho, tenho 5 cursos de vocês, show de bola, a gente agradece. Obrigado. Aí. Não faço faculdade. Consigo arrumar emprego sem faculdade na área de front-end? A resposta é sim. Se você soubesse, por exemplo, que a maioria de nós aqui, se não todos, não temos faculdade. Esse é um assunto de decisão pessoal, né? Tem gente que decide fazer, tem gente que não. A gente tem uma série de trabalho que a gente vai aprendendo, mas o fato é que, independente de você fazer faculdade ou não, na nossa área, você vai ter que estudar a vida inteira. Então, é algo que é muito importante. O Nubank, recentemente, eu tive contato com uma gerente de RH, e ela mencionou uma questão importante. Eu comentei com ela uma notícia que eles divulgaram no Infomoney, se eu não me engano. E eu falei assim, mas e aí? Vocês realmente estão contratando a pessoa, mesmo se ela não tiver experiência aqui na questão de faculdade, né, a formação acadêmica? E aí eles estão tentando implementar o que algumas grandes empresas já estão fazendo, que é ver a pessoa capacitada. Então, às vezes, a pessoa já desenvolveu várias coisas, principalmente na área de desenvolvimento, né? Já tem bastante conhecimento e não tem uma formação superior ou a formação dela não é naquela área. Então, se ela atende ao que aquela vaga está precisando, tem uma quantidade de experiência equivalente ao que se precisa, então pode ser contratado numa grande empresa. O que você pode fazer enquanto você não tem tanta experiência? No último webinar, depois vocês podem assistir com mais calma, eu passei várias dicas sobre como você pode prestar serviço ou criar projetos usando a tecnologia que a gente ensina. Seja criando projeto pessoal, guias comerciais da onde você mora. Mas uma coisa interessante, pessoal, que é até uma coisa que a gente colocou para falar hoje, uhum, é que quando você vê uma vaga,
Muitas vezes eu pergunto para os meus alunos, assim, mas essa vaga que eu encaminhei para você, o que, que você achou? Aí alguns alunos dizem assim para mim, não, eu achei que eu não era para mim. Mas eu falei assim, mas por que, que você achou que não era para você? E às vezes quando eu perguntei isso é porque eu já tinha avaliado ele e visto, não, esse camarada tem um perfil para essa vaga. E ele falou assim, não, é que eu acho que eu não tô tão assim como a vaga pediu. E a gente sabe que algumas vagas também são meio sem noção. Algumas pedem assim que você conheça front-end, back-end, infraestrutura de rede, mecânica, engenharia civil, medicina e aí vai. Aquela lá que o pessoal fala que você tem 20 anos e tem que ter 10 de experiência. É mais ou menos isso. Então assim, uma dica muito importante. Existe uma famosa síndrome chamada, ela é bem interessante, chama síndrome do impostor. Você já ouviu falar nela? A síndrome do impostor é às vezes você achar que você não tem conhecimento suficiente para uma determinada vaga ou para uma... bom o suficiente. Talvez, não, eu não tenho essa expertise, eu não tenho esse conhecimento. E aí acaba se sabotando. Então, a minha dica para você é a seguinte... Evite essa síndrome do impostor. Ninguém sabe tudo e você também não sabe menos do que você acha. Às vezes você acha que sabe menos do que deveria. Às vezes você sabe muito mais do que você imagina. Então, sempre aplique para essas vagas que você está vendo. Mande currículo, peça alguma indicação, pergunte, né? Olha, eu gostaria de trabalhar nessa empresa. Você tem alguma ideia de qual caminho eu poderia seguir? Então a pessoa pode dizer, não, faz o seguinte, ó, ele sempre faz, divulga no grupo tal, vai lá e envia por esse grupo. E muitas vezes você está no meio do network onde as vagas acontecem. Por exemplo, esse do Front-End Brasil, que eu mencionei esses dias conversando com um amigo nosso, até nosso aluno, o Edson Demetrio, ele falou o seguinte, falou, meu, vários convites que eu recebi assim para conversar, para entrevista, foi por causa do Front-End Brasil. Conversando com o pessoal lá, eles falam, tem uma vaga aqui na minha empresa, alguém quer mandar o currículo? E aí vai, né? Então uma dica é essa. Muito bom. Isso, tá bom? Essa questão é que na era que a gente vive e no ramo que a gente atua, a verdade é que a gente pode ser muito bem conhecido. Como o Glaucio falou no webinar da semana passada, um bom perfil no LinkedIn, que é importante você ter, o seu repositório no GitHub, como que ele tá? O Glaucio até perguntou semana passada, será que ele tem ali só umas... aqueles projetinhos mais simples ou algo pessoal ali que você começou a fazer do zero e você está compartilhando com toda a comunidade. Isso você se torna conhecido também por meio dos eventos, coisas do tipo. E lembrando, para a área do desenvolvimento, pessoal, não tem uma idade ali definida. Até a Nézia perguntou aqui que se tem um limite de idade, às vezes, para entrar na área de desenvolvimento. Uma outra pessoa perguntou, acho que tinha 42 anos e estava começando a aprender, acho que foi isso. É. Se quiser até mandar de novo aqui, eu esqueci o seu nome. É possível, você pode entrar na área do desenvolvimento, sim. Como o Glaucio falou, é importante ter um pouco de paciência e perseverança. Exatamente. No início vai ser um pouco mais difícil, mas se você não desistir, como que é uma linguagem mesmo, quando você aprende uma nova língua, você tem que exercitar todos os dias até se tornar fluente. Com a linguagem de programação não é diferente. Exercite todos os dias, vai quebrar um pouco a cabeça no início, mas depois vai ficar um pouco melhor. Uhum. Vai se desenvolvendo realmente. É isso aí. Então, o pessoal tem comentado... Fazer um projeto real, né? Você é isso colocar aí em prática mesmo. Não só um repositório. Você pode fazer um repositório de estudo, talvez até dos... O pessoal tem esse costume, né? Os alunos. Eles fazem os projetos da H-Code lá, que ele está fazendo no curso, né? O WhatsApp, por exemplo, o Dropbox, o próprio site do Orlando City, o e-commerce lá em PHP, tem vários projetos interessantes, o pessoal faz isso lá no seu GitHub. Isso é legal. Mas faz alguma coisa para você colocar no ar, um tema diferente, né? A gente aprendeu assim dessa forma, né? A gente já contou essa história várias vezes lá do SBC Web, a gente teve aquele blog que era o JQuery, né? Que tinha vários posts lá de JavaScript, onde a gente aprendeu WordPress na época, a gente já teve e-commerce, já implantou várias coisas. E aí, quando você vai colocar no ar, aí é onde as dúvidas aparecem. Porque, por exemplo, teve aí a mudança, né, dos navegadores que começaram a reclamar sobre o HTTPS. Então, todo site tem que ter HTTPS. Aí a gente parou e falou, e agora? A gente tem que aprender isso. E normalmente curso de programação não ensina o HTTPS, porque a tua hospedagem ou ela coloca
sem você saber como é que se faz isso, como é que configura um servidor, ou você, né, por exemplo, quando a gente trabalhava na Impacta, tinha uma pessoa que trabalhava só nas redes e ela configurava o certificado para a gente, então não se preocupava com isso. Mas agora no site da H-Code, que a gente que cuida, a gente que cuida dos servidores, então eu preciso saber como faz o HTTPS, né? Você sabia, por exemplo, que você pode colocar o HTTPS até mesmo de graça, você não precisa pagar por isso? Tem lugar que cobra aí R$400, R$1.000. O lugar mais barato deve estar na faixa de uns R$120, né? Da Rapid SSL. Então, você começa a descobrir como funcionam as coisas, e é na raça. Então, você vai aprendendo, isso te ensina, né, muitas das vezes, até mais do que a própria faculdade vai te ensinar. É lógico que o conceito, ele tem a sua importância, né? A faculdade tem a sua importância lá do que você aprende. Ela também vai te obrigar a estudar. Tem gente que só consegue estudar se tiver alguém no pé ali, né? Pegar, por exemplo, a gente pega os relatórios de curso aí da H-Code, metade dos alunos começam, mas não conseguem chegar na metade do curso ou não terminam o curso, né? São poucos que conseguem terminar. Então, esses poucos que conseguem, eles fazem a diferença, né? Eles vão conseguir colocar alguma coisa no ar. Então, põe um projeto no ar. Tem um vídeo, né? Não assista agora, assista só depois que você sair dessa live, hein? Tem um vídeo que o Felipe Deschamps, ele lançou hoje, que tem o tema assim, é o último vídeo dele agora, é mais de 80 ideias para aprender a programar. Talvez você já até siga o canal dele, você possa já até ter assistido o vídeo. É um vídeo muito bom. Ele vai dar várias dicas de projetos que você pode colocar no ar e você adiciona publicidade ali nele, né? Por exemplo, o Google AdSense. E aí você vai ganhar ali centavos pelo acesso. Você está fornecendo um serviço para as pessoas fazer alguma coisa, alguma necessidade. Ao mesmo tempo, ela vai ver ali a publicidade e isso vai te gerar algum retorno, né? Então, principalmente quem está desempregado, que está parado, um site como esse, você consegue hospedar, dependendo do que você está utilizando de tecnologia, você hospeda até no GitHub, vai pagar só o domínio, que está custando R$40 por ano. Então, o certificado HTTPS você vai configurar de graça. Então, você consegue ter algum retorno, né? Lógico que talvez não vai pagar as contas logo no primeiro mês, né? Talvez ainda vai ter que procurar um emprego, sim, mas conforme você vai colocando em prática, outras pessoas vão te conhecer, né? Até o Tosso pode confirmar isso, né, Glosso? Direto a gente recebe aí contatos no site da H-Code perguntando se a gente não quer trabalhar. Aí eu fico me perguntando, né? Será que a H-Code aqui não é trabalho, não, né? Acho que a gente converte tanto trabalhando que eu acho que a gente não está trabalhando, né? Se a gente está procurando emprego. Mas por que que o pessoal quer que ofereça algum serviço para a gente, ou aparece um site para fazer, ou alguma outra coisa? É porque eles veem o site, eles gostam do site, eles veem o curso, eles veem o que sabe fazer. Então está procurando, então trabalho tem. O que você não está conseguindo é encontrar quem é que precisa desse trabalho, né? Fazer exatamente essa conexão. Então, muitas vezes, um projeto que você coloca no ar, coloca lá um formulário de fale conosco, a pessoa vai entrar em contato com você, vai achar o seu perfil no LinkedIn, e aí você vai conseguir trabalhar por conta. E se você trabalhar com conta, a empresa é sua, se você tem faculdade ou não, aí pouco importa, né? É. Muito bom. Ninguém fica perguntando se o dono do Google terminou a faculdade, se o Facebook foi lá também terminar em Harvard, né? Bill Gates, lá que depois eles entraram e terminaram. Não, não terminou. Pô, não. Que diferença faz isso, né? Pois é. Ó, vamos lá no chat. Excelente, João. O Roberto Filho, ele falou exatamente isso que o João falou também, na opção registrar um domínio, só R$40 por ano, assinar hospedagem simples e já coloca o seu portfólio rodando. Teve uma frase que eu gostei demais aqui do José Nilson. Diz de onde você tá aí, José Nilson. Ele falou assim, ó, programação é uma arte e não é um treinamento acadêmico. Desenvolvimento não se aprende em faculdade. É que nem tocar guitarra. Tem que ter manha e muita criatividade. Boa. Cara, eu vou gravar essa frase aqui, ó. Vou falar isso num curso. É que nem tocar guitarra. Tem que ter manha e muita criatividade. É. Show de bola. Olha só esse... Só o Cleirisson. Vai lá. O Cleirisson, se você puder falar de onde você está falando... Então falou que está fazendo um curso da H-Code e já conseguiu uma empresa. Foi isso mesmo, olha, fez o PHP, né? Boa, gente. Ó, a gente ficou muito feliz. Se puder mandar, pessoal, a gente, na realidade, uma das partes que eu mais gosto do trabalho é o Teresino, ouvir isso, José viu? Nilson, legal. Teresino, ouvir quando José o pessoal Nilson. Consegue um emprego é muito bom. Show de bola. Aí nós temos dois exemplos aqui, ó. O Celso, tenho 64 anos, mas já trabalhei em empresa da área. Show de bola. E aqui também nós temos aqui o Rodrigo Wilkner.
42 anos, faço loja virtual, mas vejo a importância dos códigos hoje. Comprei o curso de você de HTML, show de bola. E por falar em HTML, vamos sortear mais aqui, porque a nossa hora tá passando, já deu uma hora aí, já né, deu João? Uma hora. Então nós vamos sortear agora o curso nosso, uma vaga, né, do nosso curso completo de HTML5, que foi na o último webinar, a gente lançou semana passada, ele era o Web Fundamentos. Então esse curso mudou de nome, agora ele é HTML5 e foi acrescido 200 novas aulas, né, 210. Então ele tem 260 aulas, é muita coisa legal. Nós vamos sortear então agora. E aí, já se preparem aí, que eu vou fazer a pergunta aqui, manda né? O pessoal já mandar o ok aí. Muito opa, bom. Vamos sincronizar. Dá o like, ah, deixa é, o like. O like ajuda bastante a gente, por favor. O Ronaldo tá falando toda hora aqui no chat. Deixa o like aí, pessoal. Muito bom, muito bom. Nós vamos fazer uma pergunta então aqui agora, pessoal. Vamos lá. Aqui no início da nossa live, nós falamos que existe uma entidade que ela cuida do jQuery. Qual é o nome da entidade que mantém hoje o jQuery, além de manter o Node e manter outros projetos abertos de JavaScript? Qual é o nome dessa fundação? Coloca aí. Bora lá. Quem acertar leva o curso completo de HTML5. Uma vaga, vai lá. Não, eu falei entidade assim, né? Não é entidade. Não é esse tipo de entidade. Tô falando assim, qual é a entidade, a fundação, né? Deixa eu falar. O Michelon, hein? Muito bom, muito bom. O Michelon tá por aí. Fala, Michelon. E foi você que ganhou, hein? É, Michelon. É isso mesmo. O Michelon tá sempre acompanhando a gente. Já respondi muita pergunta do Michelon aí. Viu? Aí, ó, muito bom. OpenJS Foundation. Aí. Muito legal, isso aí. Certinho. Muito bom. Então ganhou aí, ó. Curso de HTML5. Gente, ó, tá fantástico o curso de HTML5. Inclusive, lembrando dos cupons. É. A gente tem cupom esse mês aqui para todos os nossos cursos, tá? A gente vai deixar aqui na descrição também. Acessa lá agora 200 novas aulas. É sensacional. Aprender todas as tags, todos os atributos e pô, eventos possíveis. Não deixa de conferir lá não, é muito bom. Ó, vamos ter uma mudança aqui, ó. O Michelão abriu mão da vaga porque ele já tem esse curso, aí já tá... Como assim? Ah, ele já tem. Então vamos pro segundo colocado aqui, ó. O segundo colocado aqui, ó, foi o Jean-Pierre. O Jean-Pierre escreveu... Ó, o Jefferson escreveu Foundation. Foundation. Foi quase, Jefferson. Mas o Jean-Pierre aqui, ó, OpenJS. OpenJS. Muito bom. É porque Foundation é o nome da fundação, né? O nome dela é OpenJS. Muito bom. Então aqui o Jean-Pierre... Beleza, Michelon? Então você já tem. Beleza, Michelon. Vamos passar pra frente. Um abraço. O Márcio escreveu aqui, ó. Ficou excelente o curso de HTML5 com as aulas adicionais. Ele fez o ano passado e agora tá assistindo as aulas adicionais para aprimorar o conhecimento. Parabéns, viu? Beleza. Show de bola. Bom, e por que que nós estamos falando tudo isso, né, Rafa? Vamos colocar aqui no slide, DJ. Por que que nós estamos falando de jQuery? Olha só essa pergunta aí, ó. O João tá lá em Cianorte, o calor tá grande, hein, João? Tá quente, quente aqui. O pessoal fala que o Paraná é frio, mas não sei aonde, viu? Você quer aprender mais? Então, pessoal, é com uma grande alegria, depois de falar bastante sobre jQuery, uma grande alegria para nós, neste evento, poder falar que a HCode está agora com um novo curso. jQuery, o curso completo com projetos reais. Olha aí, então, o curso completo de jQuery. E já que a gente está no webinar aqui, eu, João Remoto e o Antônio Rafael, quem é que você acha que está nesse curso? Pois é esse pequeno gigante, né? E um curso de 74 aulas. 74 aulas, mais de 9 horas de conteúdo. Projetos realmente reais que a gente vai ali colocar a mão na massa do jQuery. A gente vai englobar tudo aquilo que a gente precisa saber sobre essa biblioteca. A parte de manipulação, a gente vai ver como selecionar os elementos de diferentes formas. Nós vamos aprender os conceitos de eventos, mas não apenas ali por cima. A gente vai ver realmente conceitos profundos de evento. Delegação de evento, propagação de evento, qual a diferença de um para o outro. Vai ter a parte de animação. Gente, que
como o Glaucio falou, os efeitos sensacional. Do jQuery, é sem palavras. Esse curso tá imperdível. Tem o cupom aí de R$19,90. Guarda aí que esse cupom tá acabando em fevereiro. Ele só vai até o final desse mês. Só no final do mês. O curso tá incrível. Tem muita coisa no jQuery que você aprende, que alguns conceitos são usados em outros frameworks. A gente que usa bastante esses frameworks modernos sabe disso. Então, a parametrização que a gente tem, né, João, do JSON, que tá em tudo quanto é lugar, né? Você vai criar um plugin lá, vai parametrizar ele, passar as opções, é exatamente igual a muitos dos frameworks. Então, reduz também a sua curva de aprendizado em novas tecnologias. Agora, será que você vai aprender algumas coisas legais, como, por exemplo, entender como de fato o jQuery funciona, a estrutura dele? Você vai. Você vai aprender tudo que você poderia aprender sobre jQuery, de fundamentos, de seletores, de eventos, você vai. E será que você poderia aprender, por exemplo, alguns plugins do jQuery? Né? Uhum. Porque tem alguns plugins que são bem sucesso, né? São sucesso. Até hoje, por exemplo, você pensa assim, o Bootstrap, até agora na versão 4 dele, usa jQuery. A gente usa ele muito para modals lá, é muito legal. Mas tem outros, por exemplo, tem o Select 2. O Select 2, se você nunca ouviu falar, ele é responsável por fazer como que ali um replacement. Ele substitui o layout padrão dos combo box que a gente vê hoje na tela. A gente sabe que o combo box padrão, ele funciona, mas ele é bem simples. Com esse plugin, ele faz ali uma formatação. E ele traz ali uma funcionalidade que, na realidade, quase todo desenvolvedor sonha. Sabe quando você abre aquele select gigante e você queria poder digitar ali para poder filtrar os resultados? Pensa assim, um select de estados. O seu estado é um dos últimos, é lá Roraima, um dos últimos. E você não quer descer todo o scroll, você quer digitar e ele já aparecer. Com o Select 2 você pode fazer isso. Com detalhe, escrevendo menos. Tem outro plugin que fala sobre tabelas, o Data Table. Talvez você já tenha ouvido falar dele. Ele é muito legal porque ele permite a paginação. Gente, para quem já tentou fazer paginação na unha, quem fez o nosso curso de PHP sabe como que não é fácil, né? É difícil fazer paginação. Com o Data Tables ele faz isso para você de maneira muito mais simples. Tem muitos plugins do jQuery que são, assim, é sem palavras, é sensacional. Sensacional mesmo. E uma coisa que eu tô muito feliz aqui, a Miltiani falou assim, a cara do Glaucio de orgulho olhando pro Anthony, é orgulho mesmo. Aqui na HCode são várias gerações, né? É, o João, a gente trabalhou junto há muitos anos, né? Desde quando, João? Você tinha 15 anos, 16? 2004. É, tem 15 anos aí, nossa, né? Nossa, Deus. E a gente viu esse menino crescer, meu. Você acredita? E o irmão dele, o Marquinhos, que de Marquinhos não tem nada, é porque um ele é enorme, mesmo. A gente pegou no colo. Olha o tamanho do menino. Vem cá, Marquinhos. Olha o tamanho da criança. Não, ninguém me falou, não. Foi só vocês mesmo. Porque aí você tá dizendo que eu sou mais velho aqui, então. Exatamente. Olha, olha o tamanho da criança. Ó, eles ficam aqui perto de mim, ó o tamanho, meu. Gente. Era um menininho esses dias, pegou cara. No colo. E agora o tamanho desses meninos, né? Trabalha com a gente aqui, Marquinhos, também, respondendo as dúvidas. Valeu, Marquinhos. E aí, um detalhe importante, pessoal. O Rafa falou aqui do Select 2, né? Seria tão legal se a gente mostrasse assim, na prática mesmo, né? Como funciona. Seria muito legal, né? Seria, né, Rafa? Ah, seria demais. Né? Seria demais, né, João? Eu acho que o pessoal ia gostar, se a gente pudesse mostrar como é que faz o seu. Eu acho. O que você acha, João? Eu acho ótimo. Antes de mostrar na prática, só mais um ponto aí a adicionar. Diga lá. Já teve algum pessoal que colocou no começo aí do chat, né, falando que o Bootstrap 5, ele não vai mais usar o jQuery, né? Eu ouvi alguma coisa assim também. Tem pelo menos um... Eu coloquei o link no chat aí já, né? Quem já tá aí mais tempo deve ter acessado já. É um link do post da versão 4.7, se eu não me engano, que eles falam que para a próxima versão estão trabalhando em tirar o jQuery. E, de novo, faz sentido eles fazerem isso? É claro que faz, uma vez que ele não usa tudo que o jQuery tem. Então, com certeza, deixando mais inflada a biblioteca, né? Não quer dizer que, sei lá, eles não vão usar porque eles acham que o jQuery vai morrer, não quer dizer isso. Porém... Pode ser que até o Bootstrap morra, né? Será que o Bootstrap também não tá morrendo? Vai saber. Você consegue ter um desempenho muito melhor, né? Diminuir até o HTML por não usar o nome das classes padrão. Se você não utilizar o Bootstrap, assim como você pode usar o JavaScript na mão, você pode usar o CSS na mão, você pode usar o HTML na mão.
e assim tem um desempenho maior. Vê o exemplo aí do site da H-Code que a gente está desenvolvendo agora em React e Next.js, né? Então ele não tem Bootstrap também, é sem Bootstrap, é sem jQuery, né? É um projeto novo, a gente preferiu fazer assim. Mas não quer dizer que o Bootstrap vai morrer, né? Pode ser que o pessoal já está falando da versão 5 aí, que sei lá se vai existir, né? Porque ela talvez existiria. Porém, fica aí uma oportunidade para você. Então você tem que ver, na verdade, à frente. Se o jQuery ele for retirado do Bootstrap 5, significa que você vai ter muito sistema, se não praticamente todos que existem aí em Bootstrap 4, acho que é difícil você encontrar alguma coisa em versão 2 ou versão 3, que vai ter que ser migrado. Então você vai ter que tirar o jQuery lá do Bootstrap 4 e você vai migrar para o Bootstrap 5 se for continuar utilizando o Bootstrap, né? Exato. Então, para você tirar e fazer a mesma coisa em JavaScript, é lógico que você tem que ter um conhecimento também de jQuery. É isso aí. Bom, já que a gente pode, então, colocar a mão na massa, a gente pode mostrar para vocês, então, como é que a gente faria para fazer, por exemplo, o Select 2. Mostrar na prática. Mas aí a gente pensando, planejando esse webinar, nós pensamos no seguinte. A gente podia fazer uma coisa que a gente nunca fez. E esse webinar agora, ele é único. Por quê? Porque pela primeira vez, nós vamos gravar uma aula ao vivo. Como assim, Rafa? Gravar uma aula ao vivo. É isso que vocês ouviram. O que vocês acham? Deixa aí no comentário. A gente vai pegar a câmera, a gente vai fazer aqui como a gente faz na aula normal. Vamos aqui preparar um pouquinho da aula, vamos gravar ela, pensar no tema, e vocês vão ver tudo isso aqui acontecendo ao vivo. E essa aula vai entrar no curso de jQuery. Então olha que interessante. Essa aula de Select 2... ela será feita agora, ao vivo, com vocês. Vocês vão acompanhar a nossa tela, nós desenvolvendo essa tela. Atrás dessa webcam tem a nossa câmera profissional, onde a gente faz as gravações. Nós já estamos aqui com os microfones, né? Estamos microfonados. Já estamos aqui. E se você tiver lá no Instagram, agora eu vou falar também naquela câmera, né? Se você tiver no Instagram da H-Code, ou quiser abrir aí no seu celular o Instagram da H-Code Brasil, nesse momento... você vai ver os bastidores dessa gravação. Então, o John tá aqui, o João Vitor, ele vai filmar a filmagem. Então, nós vamos gravar a aula com vocês e vai ser agora. Vamos gravar a aula de Select 2. Você vai ver os bastidores de quem é que tá suando ali atrás da câmera. Né? Jama, João, Marcos. Olha que lá. É para não dar uma tela azul, porque toda coisa que é feita ao vivo tem que ter uma tela azul, tem que acontecer alguma coisa, né? Então vamos lá. Vou até me arrumar na cadeira aqui. Se você tiver alguma oportunidade para colocar um exemplo que vocês forem fazer e pedir a opinião do pessoal, né? Vai ser legal, porque quando assistir o curso, a pessoa vai saber que colaborou com essa aula aí. Show! Então vamos lá. Bora lá. É o seguinte, nós vamos gravar agora... Se quiser adicionar algum nome de carro na lista, alguma coisa assim, aí você, né? Land Rover. Land Rover. Então assim, ó, vamos explicar primeiro como é que funciona uma gravação da H-Code. Primeiro, nós vamos escolher aqui qual é o assunto, o que a gente vai falar na aula. A gente não usa teleprompter, então a gente pega a ideia... e em cima disso a gente grava e o que sai na hora, beleza. Beleza. O mais natural possível. Então o que a gente vai fazer aqui? Nós vamos gravar uma aula onde nós mostramos um combo select. Então vai ter lá uma lista de estados. Com Bootstrap bonitinho. Eu sempre falo bonitinho, o DJ pega no meu pé. E aí depois disso nós vamos implementar o Select 2 para você colocar o auto-suggest dele, né? Que é muito legal. E é muito simples, não é difícil não. E essa aula vai entrar desse jeitinho mesmo lá no curso de jQuery, tá bom? Então você que tá aí no Instagram, olha ali, tem o Marquinhos também, tá o Djalma, olha a nossa estrutura aqui. Então vamos lá. Olha só como é que funciona. Então a gente vai gravar essa aula agora. A sessão vai ser a sessão do Select 2. Uma sessão só para esse plugin? Isso. Então o nome dela vai ser SE e a aula vai ser 01. Então, SE, porque é o Select 2, as duas primeiras iniciais. Então, o Djalma é o nosso diretor de cena. Ele vai começar agora. Vamos lá. Gravando captura aí. OBS. Tem que ligar já aqui também. Já estou esquecendo da captura. Celular está no modo de avião aí, para não ficar... Celular no modo avião. Senão ele dá...
Celular no modo avião. Então, vamos lá. Pessoal, tem que deixar o celular no modo avião é uma dica. Se você aproxima ele do microfone, ele fica aquele... É bem, bem ruim. Como é que é? Então, vamos lá. OBS. Beleza. Vamos colocar aqui. Captura ok. Captura ok? Então vamos lá. Deixa eu mostrar a sua tela aí, pessoal. Olha lá. Captura. Vocês vão assistir a tela do Rafa, que é onde a gente vai fazer. Já vou mostrar para vocês também como é que a gente faz aqui para claquete. Isso. No site da HCode tem a ferramenta. Você pode vir aqui no digital clapperboard. Muito bom. Vou colocar aqui então. Cena SE01. Isso, take 1. Primeiro. 01. Aí aqui coloca ali o nome do diretor, Djalma. Djalma. Isso. E o Djalma também é o cameraman. Djalma é o cameraman. Beleza. Agora, então por isso que tem essa ferramenta. Se você entrar no site da HCode, você fala assim, por que eles colocaram um claquete aqui? Porque é pra gente usar na gravação. Aí fica mais fácil. Ok, gravando aqui. Então vamos lá. Tudo certo. Vai. Ok aí? Captura, ok. Então, gravando o áudio. Gravando o vídeo. Então, cena 1. Aula SE01. Sincronizando o áudio. Ok. Olá, pessoal. Nessa aula, estamos iniciando a sessão sobre o Select 2. Esse é um plugin de jQuery sensacional que pode nos ajudar muito a estilizar um pouco melhor os nossos combo box em nossos sites. Nessa aula, nós iremos aprender a instalar ele e fazer um primeiro exemplo. Para começar, vamos voltar aqui então na nossa área de trabalho. Eu vou criar aqui uma pasta chamada Select 2. E já vou abrir ela com o meu Visual Studio Code. Muito bom. Dentro do Visual Studio Code, se você já abriu nesse diretório, a gente vai abrir também as nossas pastinhas, né, Rafa? Muito bom. Bem lembrado, Glaucio. Nós vamos abrir aqui, então, já criar o nosso primeiro arquivo, o index.html, e tem um detalhe. Para a gente começar aqui, então, a nossa aula, vamos abrir aqui o Commander, ou... Você pode usar aí o terminal que você achar melhor, tá? Uhum. E vamos acessar essa pasta. Olha o seu avast. Até ameaça. Ó, aí, que é aí, pessoal, agora vocês estão aí na live e estão acompanhando com a gente. Isso é o que acontece quando a gente está gravando, ó. É isso. Abriu o antivírus aqui. Aí a gente tem que fechar o antivírus, abrir o terminal. Antivírus. Aí o Djalma já vai falar aqui para nós. Pode cortar? Corta. Corta, volta aqui da volta parte da que tela. O avast estourou. Aí eu vou deixar de quieto aqui o... O outro eu vou usar o CMD mesmo, tá? Vai lá. Pera aí, tá. Aí agora sincroniza de novo. Sincroniza o áudio. Muito bom. Então vou abrir aqui o nosso CMD. Você pode usar, talvez, o prompt que você achar melhor, o terminal, tá? Que você desejar. Vamos acessar aqui, então, essa pasta. E o que, que nós vamos precisar para desenvolver esse exemplo? Bem, nós vamos precisar, obviamente, do Select 2 e do jQuery. Contudo, para a gente também deixar a nossa página um pouco mais bonita, a gente vai usar o Bootstrap também. Porque Bootstrap é vida, né? É vida. Bootstrap é demais. A gente vai usar ele aqui nesse exemplo. E se você não sabe ainda Bootstrap, nós temos um curso top. Completo. De Bootstrap. Glaucio e o João estão demais nesse treinamento. Dá uma olhada lá, projetos reais. Eu não vou falar que eu tô demais, mas o João tá demais nesse curso. Tá show de bola. Então vamos lá. Bora lá. Voltando aqui então pro nosso terminal. Aproveita enquanto o Bootstrap ainda tá vivo, hein? O João tá vindo aqui com a voz aqui acompanhando a gente. Então vamos iniciar aqui com... a voz do Lombardo. Vamos iniciar aqui então, o NPM? Ok. Pra gente poder instalar então as nossas dependências com o NPM, a gente precisa iniciar aqui então um repositório com o NPM. Vamos lá? Um projeto? Uhum. Como fazemos isso? NPM init. E a gente vai colocar o menos y. Por quê? Quando a gente coloca o NPM init, ele faz uma série de perguntas para nós. O nome do repositório, o autor, como dentre outras coisas. Mas a gente quer ganhar tempo. Uhum. Então a gente vai colocar o menos y, que responde sim para tudo, e tá, cria tudo um certo. Repositório genérico. Ok? NPM init menos y. Ok? Criou para nós aqui, então, o nosso projeto. Se a gente voltar aqui no Visual Studio Code, a gente já vai ver aqui o arquivo package.json e vamos instalar então as nossas dependências. Primeiro, vamos instalar o jQuery, claro.
E aí pode dar um espaço já e colocar o Bootstrap e colocar o Select 2. Ele já vai instalar os três e o save-save-dev. Ele já vai instalar os três para você e baixar eles da internet. Vamos esperar um pouquinho. Essa parte a gente vai acelerar um pouquinho. Deixa eu ver. Deu um problema. Select 2. Acho que é melhor fazer... O jQuery Bootstrap. DJ, corta aqui. Ó. Agora você que está acompanhando a gente online, sim, você está vendo mais uma coisa. Ó. Deu um erro aqui na instalação porque a gente baixou o Select 2. Deu conflito. Então a gente vai baixar só o jQuery Bootstrap. Vamos cortar. Beleza? Vai. Então, vamos... Dá um CLS na tela. Acho que é melhor um CLS. Isso. Né? Ó, volta daqui. Então, vamos agora realmente instalar as nossas bibliotecas. Vamos lá. Então, npm install. Vamos primeiro, claramente, o jQuery. Uhum. E além dele, o Bootstrap. Colocar o menos menos save dev. Menos menos save traço dev é assim mesmo, né? É isso aí. Ok. Vamos instalá-lo. Lembrando que ele vai usar um pouco da sua internet, então pode variar de acordo com a conexão da sua internet. No nosso caso, já finalizou aqui, os dois estão instalados. Por último, o Select 2, de fato. Então, npm install select 2. Beleza. Deu outro problema aqui deu um problema para baixar o Select 2. Vamos entender o que está fazendo aqui. Ó. Ele está falando que você não pode baixar o Select 2 numa pasta com o mesmo nome. Esse é um erro clássico do npm. Então, vamos dar um cd, ponto, ponto, barra. A gente saiu dessa pasta, Select 2. Vamos renomear ela. Você pode renomear direto no diretório. Sim. Volta lá no Windows. Dá para dar o rename, mas a gente pode dar um renomear. Vamos subir o diretório um nível. Renomear ela. Esse é um erro comum. Se você criar um pacote Select 2 e baixar um cara com o mesmo nome, ele não deixa. Então, projeto Select 2... Para isso, você vai ter que fechar o Visual Studio Code para ele deixar você... Renomear. Renomeou, beleza. Abre de novo o VS Code e agora vai. Ok, vamos executar novamente. Tem que agora entrar nele. Isso. Então, projeto Select 2, não esquece de entrar nele novamente. E vamos agora... só ver se o nome do projeto lá no package.json mudou. Vê lá no package.json. Isso, muda aí também. Projeto Select JSON, Select 2, aliás. Perfeito, isso. Agora tá certo. Agora vamos foi. Vamos ver se funciona agora. npm install select 2. Select 2. E agora? Agora sim! Tá boa, tudo no agora jeito. Agora sim. Antes da gente começar o nosso código, vamos entrar no site do select 2 para a gente conhecer como que é. É isso aí. Então, só digitar select 2 espaço .org, né? Select2.org. Esse é o link para você acessar. Olha aí como ele é prático, né? Tem bastante coisa lá de esquerda aqui, ó. Perfeito. Aqui você pode encontrar toda a documentação dele, como que na página inicial. Já fica ali na barra de rolagem à esquerda. Basta você digitar o que quiser ali para você conseguir realmente encontrar qualquer dúvida que você tiver, tá bom? Esse aqui é o site do Select2. Como que ele funciona? Vamos voltar aqui, então, no nosso index.html? Vamos lá. E aqui a gente vai criar, então, a estrutura básica do nosso código. E a gente vai usar uma ferramenta muito legal, o Emmet. Isso. Inclusive, se você estiver vendo esse curso, dependendo da época, nós já temos no nosso canal no YouTube uma série de vídeos falando sobre o Emmet. Todas as funcionalidades que ele ajuda a gente é muito legal. Dá uma olhada lá no nosso canal. Show de bola. Então vamos criar aqui uma estrutura HTML básica, HTML5. Ah, sem esquecer de aumentar aqui o tamanho da fonte, né? Isso, dá um Ctrl mais aí. Um Ctrl Scroll. Isso, vou colocar aqui 24. Beleza. Fonte. Já. HTML5, HTML2.5. Isso. Beleza. Agora, o que nós vamos fazer? Nós vamos baixar primeiro, aqui na nossa tag link, depois do title, vamos colocar aqui o link para trazer o nosso Bootstrap, né? Então, perfeito. Então vamos lá, link. Aí aqui ele já dá umas opções para você. Você pode escolher esse aqui, 2.css, que isso. Ele já mostra para você. Aí aqui no href dá o Ctrl espaço, você apaga esse style aí. Ctrl espaço, ele já aparece a pasta Node Modules, tá vendo? Demais, Visual Studio Code também. Fantástico, né? É demais. Node Modules. Bootstrap, dist, css, bootstrap.min.css. Aqui embaixo. Dá um enter. Você vai pressionar a tecla Alt Shift seta para baixo. Alt Shift seta para baixo. Aqui no meu acho que é diferente. Isso. Ah, é no Dell, nessa daí ele muda, né? É. Ele duplica a linha para você. E aqui, além do Bootstrap, nós vamos trazer também o Select 2. Perfeito. Então, aqui ó, Node Modules barra, você apaga, Select 2,
dist.css select2.min.css para deixar. O min é o comprimido, né? Aquele mais que leve. Dá uma reduzida lá. Perfeito. Muito bom. Agora precisamos dos nossos scripts, não podemos esquecer deles. O JavaScript sempre no final, antes de fechar o body. Lá no, nas primeiras aulas do curso de jQuery, você lembra o motivo, a gente explicou sobre a questão de carregar a página, ok? Performance. Então, aqui vamos colocar apenas script e você pode colocar embaixo src, que ele isso. Já vai autocompletar para você. De novo, Ctrl espaço, node modules, jQuery primeiro, aí dist, jQuery.min.js, duplica essa linha, aí você vai ter basicamente a mesma coisa. Agora nós vamos trazer o select 2, não precisa do bootstrap. Perfeito. Aqui no JS, tá? Então, select 2, dist, js, aí select2.min.js. A estrutura básica está pronta. Agora vamos construir a parte HTML dela. Dentro do seu body, nós podemos usar o Emmet, que o Rafael já falou, que já vem no Visual Studio Code. Então nós vamos colocar aqui uma sentença que vai facilitar a nossa escrita. Vamos criar um ponto container, então ele vai centralizar. Sinal de maior, dentro dele nós vamos criar um H1. Contexto, então abre o brackets, né? Abre as chaves. Hcode treinamentos. Aí não dá tab ainda, viu? Usa a seta aí. Depois, coloca o sinal de mais e uma tag form. Então, ele vai criar como elementos irmãos. Dentro dele, o sinal de maior, vamos criar um ponto row, uma linha. Lembrando que o ponto row vai criar, então, uma div com a classe row. Exatamente. Tá bom? E dentro dessa div com a classe row, nós vamos criar uma coluna, duas colunas, né? Um col, isso, col traço 6 vezes 2. Então, duas colunas de 6. Lembrando do grid system do Bootstrap, então ele divide sempre por 12, então duas colunas de 6, ele vai alinhar bonitinho pra gente. Dá um enter aí, ou tab, tá aí ó, se você dá um tab ele já cria pra você essa estrutura. Dentro dessa primeira div, nós podemos criar um formulário aí dentro. Vamos usar de novo aqui o nosso emmet, então ponto form traço group, que é um form group, dentro dele vamos criar um label e também um input, então mais input. E esse input vai ser do tipo text, então dois pontos text, que vai ter a class formControl, ponto formControl. Aí, vamos dar um tab, beleza. Vamos copiar esse bloco dessa div e colocar na div de baixo também? Vou só indentar aqui rapidinho. Isso. É que ele coloca na mesma linha, né? É, colocou tudo junto. Isso. Ok. Então vamos copiar essa div. Certo. Colocar dentro dessa div de baixo, da col 6. E vamos colocar aqui um nome e um e-mail, né? Pode ser, perfeito. Então, tá aqui pode ser na primeiro label nome. Certo. Tipo texto mesmo. O name a gente pode colocar username. E o de baixo aqui, e-mail. E-mail, maravilha. Aí o tipo dele vai ser type e-mail, beleza? Beleza. Esses dois campos a gente está colocando só para deixar o nosso formulário bonitinho. DJ gosta quando eu falo isso. Bom, vamos achar onde fecha aqui essa row? Perfeito, fecha aqui na linha 28. Então dentro dela, depois dela nós vamos criar outra row. Então vamos lá, de emmet de novo. Okay. Ponto row, dentro dela uma linha, uma coluna com o traço 12. Ok. Dentro dela outro ponto form group. Ok, uma div com ponto form group. E dentro dela nós vamos colocar outra label. Uma label. E agora um mais o select com a classe form control. Form control. Maravilha. Então vamos colocar aqui no label, selecione seu estado. Vamos fazer uma combo de estados, né? Aquela lista que tem todas as unidades federais, o F, né? Selecione seu estado. Beleza. Uma dica importante, sempre que você precisar, sabe aquelas listas que você tem que um monte de cidade, um monte de estado, você precisa desse combo, o que é que você faz? Abre aqui no GitHub que a gente tem uma opção. Vai no Google lá, okay. Coloca assim, ó, estado, HTML, list, GitHub. GitHub. Isso. Pesquisa dessa maneira. Você vai ver ali, ó, uma lista de estados do GitHub, do Michel Brito. É uma lista sensacional. É só você copiar. Ele colocou lá para facilitar pra gente. Olha que maravilha. Valeu, Michel. Michel, obrigado, hein? Então, selecionar aqui. Seleciona os options aí. É só copiar. Maravilha. Vamos lá, dentro do select, vamos colar esse cara aqui, ó. Perfeito. Só dá aqui o... Alt Shift F, ele já identa todo mundo automaticamente. Então, Alt Shift F. Isso. Alt Shift F. Alt Shift F. Perfeito. Aí. Salva aí, vamos executar na tela? Então, copiar aqui o caminho, tá? Pro select 2, vou colar aqui, barra
index.html. Entramos aqui, olha que beleza, hein? Olha, bonitinho, hein? O Bootstrap já fez. Eu falo bonitinho de Java, já dá risada. Tá realmente bonitinho. Ficou vou só legal. Tirar esse primeiro option aqui, vou deixar ele vazio, tá? Isso. Deixar ele vazio, também não vou deixar ele selecionado, não. Okay. Tá bom. A nossa estrutura principal, a primária, ela já está pronta. Agora nós vamos, de fato, chamar o select 2. Para isso, a gente vai precisar selecionar o nosso select. Para isso, a gente vai dar a ele um ID, tá bom? Uhum. Vamos dar aqui, então, para ele o ID select-status. Ou, se você quiser, para manter o padrão aqui em inglês, --states. Isso, muito bom. Então, lá no final, nós vamos criar o prólogo do jQuery, que é o que você já está acostumado dentro da TypeScript. A gente Perfeito. Vai colocar aqui o $document. Então, quando esse documento estiver pronto, .ready, abre e fecha parênteses, cria uma função, abre e fecha parênteses, abre e fecha chaves. Pronto. Quando o jQuery carregou, o que, que eu quero que ele faça? Primeiro, selecione aquele elemento. Perfeito. Então, $, vamos lá, selecionando aqui então, baseando no seu ID. Você já lembra que é o hashtag cerquilha e você coloca o ID dele, select states. Okay. Olha como é difícil. Não, não, dá uma olhada nessa parte. Beleza, não, vamos comparar. Voltando aqui, o estado tá assim, ó, beleza. Tá assim, ó, tá, tá bonitinho, bonitinho já, tá com, bonitinho. Com bootstrap e tal. Voltando aqui, colocando apenas ponto select 2, abre e fecha, fecha. Porque é um método, é uma ação. Voltando lá, agora, a gente atualiza. Olha que fantástico. Olha como que tá isso aqui, gente. Olha lá. E o detalhe, tá vendo que tem aqui um campo de busca? Se eu quiser procurar aqui, por exemplo, por São Paulo, olha ele lá. Vai estar tá filtrando para mim. Se eu colocar Rio olha de Janeiro, fantástico. Rio Grande do Sul ou Rio Grande do Norte. Não é fantástico? Select 2 é incrível. Só de chamar o método e apontar o ID, automaticamente ele já vai aplicar o plugin em cima dele. Agora, ele tem uma série de opções. Dá por exemplo, para você fazer com a Ajax, cara. Dá para você fazer com Ajax, tem noção? Por exemplo, vamos supor, eu seleciono aqui um estado e aí quando eu dou o select do estado, eu quero filtrar o próximo de baixo. Top, hein? Mas antes da gente continuar, será que dá para a gente selecionar mais de um estado? Essa é boa, hein? Realmente dá. E aí você pergunta, o que é que eu preciso fazer? Vamos voltar lá no código? Fazendo algo muito simples. Voltando aqui na tag select, colocando apenas multiple, então, dando a opção dele de ser múltiplo, apenas fazendo isso, voltando lá, ou seja, dá a opção de selecionar mais de uma opção, você volta aqui e quando você clica em Alagoas, por exemplo, olha, ele adicionou. Mas se você quiser, você pode colocar outras. Olha, Amazonas, se eu quiser colocar aqui, então, Mato Grosso. Então, quantos estados agora você quiser adicionar nele, você pode. Sensacional. Lembrando, apenas uma linha de código já. Sensacional. Bom, agora, como é que a gente faz para poder aplicar o Ajax com o Select 2? A gente vai ver isso na próxima aula. Até lá. Até lá. Então corta aí. Aí agora o Djalma corta. Corta, Djalma. Muito bom. Beleza. Vocês viram aí, pessoal? Então para a gravação aí. Vocês ainda estão aí, né? Muito bom, muito bom, muito bom. Esse o bonitinho do Glass tá em todos os cursos. É jeito, meu. Muito bom. Essa aula já vai entrar essa semana. Djalma vai editar agora, ele pega a captura que tá aqui. A gente tem todo um sistema integrado na web, onde a gente termina de gravar, a captura já sobe para uma pasta que sobe para a nuvem, nos nossos servidores na nuvem. Aí o Djalma lá na ilha de edição já baixa todas as capturas. O áudio que está sendo gravado na mesa de som, a gente usa uma Zoom H6, já é descarregado no servidor, que também já sobe para a nuvem. Então ele já baixa isso num projeto no Adobe Premiere, depois no After Effects e aí faz tudo acontecer. Então é isso, pessoal. Foi um prazer, assim, acompanhar ter vocês aqui nessa gravação. Espero que muito tenham gostado legal, muito legal. Nessa gravação. E aí nós vamos continuar aqui agora, por quê? Porque nós prometemos, se você viu o anúncio dessa live no anúncio educacional ou no Facebook, você viu algumas fotos que nós mostramos ali, né? Viu, não viu? Muito bom. Antes da gente continuar, ó, lá no final da nossa live, deixa eu ver a hora aqui, ó, já tá chegando no final, hein, Djal? Ó, hoje vai ter o sorteio dessa mochila que a Iuda me enviou para nós. E eu quero aproveitar o momento aqui também para enviar um abraço aqui para os nossos amigos na Udemy. Sérgio Agudo, a Renata do Prato também, todo o pessoal, Débora, todo o pessoal de marketing. Um forte abraço para todo mundo. Obrigado pelo apoio de vocês sempre. O Bruno que está lá em São Francisco, obrigado, Bruno, pelo apoio.
Essa mochila do Emi mandou para sortear hoje, no lançamento do curso de jQuery. Olha que legal. Então, nós vamos sortear hoje essa mochila para vocês. Mas para sortear mais alguma coisa, o que, que nós vamos sortear agora? O curso de Bootstrap. É isso? É isso aí. Curso de Bootstrap. Então, ô João, eu vou deixar você fazer a pergunta daí, João. Topa? Tá me ouvindo? Eu tô ouvindo. Eu só mutei meu microfone aqui pro meu teclado não sair na gravação. O Djalma deu uma bronca em mim aqui no WhatsApp. Tá vendo? É assim que funciona. O Djalma é o diretor de gravação, diretor de cena. Então qualquer coisa que tiver errado, ele já corta a gente mesmo. E aí ele falou, ó, comuta o seu celular aí que o seu teclado tá aparecendo, né? Então, e aí, você faz a pergunta daí ou não? Faço, com certeza. Então, ó, nós vamos sortear agora. Lembrando que... Ah, não, é um curso. É um curso. Olha, já peguei o código. É um curso. Pagar o frete, porque a gente não dá mais pra pagar frete pro Amazonas. Ô, mas agora é o curso, ô, João. Agora é o curso Bootstrap que vai sortear. Ah, não é a mochila ainda, não? Não, a mochila é lá no final da live. A mochila eu tô interessado também, se eu puder participar no sorteio. Entendedores entenderão? Vai lá, João. Então faz a pergunta para sortear o curso de Bootstrap. Então vai ser fácil, hein? Vamos ver quem que tá esperto aí. Qual que é o nome do plugin que o Rafael ensinou aí para mexer com Select Combo, deixar eles inteligentes, bonitos? Vai lá, primeiro que respondeu. Vamos lá. Nome do plugin, tá valendo. Jean? Foi o Jean que perdeu, não? Foi o Jean? Ô, Jean, mas você já ganhou, Jean. Que é isso, gente? Flash demais, hein? Rapaz! Conexão de internet do Jean é boa, hein? Ô, Jean, vou te falar, cara. Você tá muito rápido, que cara. Que é isso? Olha aí, meu. Não tem problema, não. Ó, o Jean já tem o curso, já tem o curso. Aqui, ó. A gente manda pro Jean e manda pro Ricardo Pereira. Ricardo Pereira não ganhou nada ainda, não, né? Dá um do jQuery pra ele. Não, o Ricardo Pereira não ganhou ainda, não. O Jean falou que já tem o curso já de Bootstrap. Obrigado, hein, Jean? Valeu, Jean. Bom, mas a gente dá um outro curso aqui que você não tenha, talvez. Mas aqui, ó, vai pro Ricardo Pereira, então. Segundo, João. É isso aí? Beleza, Ricardo? É isso aí. É isso aí, né, Ronaldo? Se for isso aí aparecer pra você, o Ronaldo é o que controla o sorteio aí. Muito então, bom. Muito bom. Muito bom. Salva aí pra gente não esquecer. Lembrando que vocês que ganharam qualquer sorteio, lembra de fazer uma conta lá no site da H-Code. E assim que você fizer a conta, na verdade, a gente já é notificado, né? Mas se quiser mandar um contato também, mas só de fazer a conta lá, a gente já vai ter seu endereço de e-mail e consegue entrar em contato pra enviar o link, tá bom? Tá, joia. Muito bom. Excelente. Então agora a gente vai sortear. Tá chegando no final. Vamos pedir o like? Vamos, dá o like aí, pessoal. Se você não deixou o like ainda, dá o like no vídeo. Por favor. Vai nos ajudar bastante. Essa foi a primeira vez que a gente gravou uma aula ao vivo no webinar, cara. Inédito. E olha que interessante. Diga, Djalma. Vocês pediram like, o pessoal apertou de novo e tirou todos os likes. Não, só aperta uma vez. Tem que estar azulzinho o like, viu? Se já deu like, se clicar de novo, ele dislike. Então deixa só o like aí. Agora vamos sortear, então, a nossa canequinha aqui, ó, mais um copo. É que nem o João falou, então agora se você ganhar o copo, então o frete é por sua conta, senão a gente não consegue, não. Tá bom? Então nós vamos sortear aqui, eu vou deixar o Rafael fazer a pergunta, então, Rafa. Bora lá, então. Faz a pergunta aí pra gente sortear esse copo aqui. Todos preparados aí, né? Vamos lá. Ok. Então, no início da nossa live, a gente viu qual é o nome do criador do jQuery. Qual é o nome dele? Coloca aí. Vamos ver quem é que tá rápido. Vamos lá, hein? Isso aí é pra ele lascar a minha pergunta. Você viu, né, João? Acho que a Vanessa respondeu aí, não? Vanessa tá Blanco. Ó, direitinho. Ó, Vanessa Blanco. Ganhou aí, ó. John Rezig. Isso aí, é isso aí, Vanessa. Muito bom, acertou. Parabéns, ganhou aí o copo da Udemy. Top. Agora chegou a parte final. Chegou o grande momento. O chefe enlouqueceu. Você que estava esperando até esse momento.
Essa mochila incrível da Udemy. Olha que fantástico, cara. Mochila para notebook de até 17 polegadas. Cabe coisa pra caramba aqui, viu? Olha que fantástico. A Udemy mandou. E eu tinha falado pra Renata. Falei, Renata, você vai mandar uma mochila lá. Lá na H-Code o pessoal já vai se dilacerar por essa mochila. Ela falou, não. Quando chegar mais a gente conversa. Eu falei, beleza. Então... o pessoal já vai fazer uma pressão grande. Mas ela falou, não, é pro webinar. É pro webinar e eu vou acompanhar de lá. Eu falei, então beleza. Então tá aqui, ó. Nós vamos sortear agora. Chegou o grande momento. Essa mochila top da Udemy. Agora, pessoal, por favor, deixa também uma dica, hein? Se você já é nosso aluno e tem amigos que talvez sejam nosso aluno, deixa lá aquele review de 5 estrelas pra gente, que ajuda demais. O pessoal às vezes acha que não, vou deixar 4, que já tá bom demais. Mas é uma disputa grande, né? É um marketplace. Então, quanto mais você tem bons reviews, então mais outras pessoas conseguem conhecer o nosso trabalho. Então, se você já deixou o seu review, deixa lá 5 estrelas, que nos ajuda bastante. E se você tem amigos que tá na Udemy também com a gente, nos nossos alunos, fala para eles, deixa 5 estrelas lá, que ajuda bastante. Ajuda demais. Avalia lá no Google também. No Google Meu Negócio, digitar H-Code no Google, já aparece lá. Deixa um review pra gente lá no Google, vai ajudar bastante. Lembrando que na Udemy, às vezes você... Oi, já. O Roberto Filho falou que se mandar a mochila pra ele, ele paga o frete e uma rodada de pão de queijo, hein? Ah, meu Deus. Aí eu gostei. Vou fazer um leilão, hein? Acho que ele falou isso pra mim. Olha aí. Lembrando, pessoal... Por falar nisso, a Vanessa aí tem que pagar o frete também. Aí, ó. Tá perto aqui. São Bernardo também. Muito bom. Agora, vamos fazer a pergunta então, pessoal? A derradeira. Vamos lá? Eu vou ter que abrir aqui a minha lista de perguntas, porque o Rafa usou a minha. Que espertinho. Rapaz. Da próxima vez eu não vou falar pra ele, Rafa, faz a pergunta, ele vai usar a minha pergunta aqui. Deixa eu ver aqui qual vai ser a pergunta que nós vamos fazer. Uma pergunta boa. Pergunta qual que é o nome do vírus que apareceu no computador do Rafa. Coronavírus. Não foi o coronavírus. Coronavírus. O pessoal vai colocar coronavírus e vai perder o negócio. Coronavírus. Você comprou da China esse computador, Rafa? Você comprou na China, Rafa? A dela de onde? Cara, mas eu vou te falar que eu tô preocupado com esse negócio, porque a gente, falando sério agora, né, sobre o coronavírus, cara, mais de 1.800 pessoas morreram. Você tem noção que é isso, cara? Nossa, mais de 1.800. Pelo que eu tava lendo hoje, acho que 70 mil pessoas foram infectadas na China. Então, a gente sofre vendo também essa situação, né? Torcendo para que seja contido aí, né? 1.800 pessoas, terrível. Bom, não abriu aqui a minha tela? Você quer que eu faça a pergunta, Klaus? Você vai fazer? Não, tem uma pergunta aqui que a gente... Mas é boa? Assim, acho que é boa. Então... Não, mas se for... É difícil? É. Então tá. Porque, olha, pessoal, é mochila, né? É mochila, não é qualquer coisa, não. Então vai lá. Pode fazer? Pode fazer, João? Se deixar ele fazer outra... Como é? Ele vai acabar fazendo alguma pergunta do Star Wars aí. Então vamos lá. Então, o pessoal já respondeu Avast aqui. Avast. Avast é o nome do programa, era o nome do vírus. O Davi mandou aqui. Alguém voltou o vídeo aí, ó. Davi matando, voltou o vídeo. Era isso mesmo, Alexa 51. Você tá com um vírus nessa máquina. Tô com um vírus. É. Então vai lá, Rafa. Ó, pessoal, então vamos lá, pessoal. Agora falando sério. Presta atenção aí. Dá o F5 no vídeo. Porque aí você carrega, a gente vai esperar, fica tranquilo. Dá o F5, carrega aí. Porque aí você vai estar junto com a gente para poder fazer a pergunta. Beleza? Já tá pronto aí, Rafa? Tá no jeito aqui. Pode fazer então? Então, ó, pessoal. Todo mundo ok? Ó, faz, dá um ok aí no chat só pra gente ver. No ao vivo, porque se a internet estiver lenta, ele sai do ao vivo, né? É. Dá um ok aí no chat, fala assim, ó, tudo okay, pronto, okay. Ok? Ok? Aí... Então tá bom. Land Rover, acertou. Land Rover. Vamos lá. Então, no início da nossa live, a gente estava falando sobre a história do jQuery e a gente estava falando o ano em que ele foi lançado. Então, em que ano o jQuery foi lançado? Essa é fácil, hein? Essa é boa. Greg Dev... Arandas. Acho que é isso. 2005. 2005. Aê, Greg. Garoto. Greg, você tá onde, Greg?
Onde você tá, Greg? Manda aí. Onde é que você tá? Greg... Não, é o Greg... É isso mesmo. Isso. Greg deve Aranda. Da Moca. Aí sim, hein? São Paulo, vem visitar a gente aqui, ó. Ganhou a mochila. Tá aí. Muito bom. Ganhou a mochila. Greg deve Arandas. Levou a mochila aqui, aí, ó. Aí, garoto. Muito bom. Pessoal, estamos chegando ao final da nossa live. Muito obrigado por vocês estarem acompanhando com a gente. Show de bola. E para nós é um prazer ter vocês aqui com a gente, obrigado mesmo. Hoje nós falamos um pouquinho do que é possível fazer com jQuery, tem muita coisa boa. Esse curso novo está bem interessante. Nós estamos continuamente gravando novos cursos, gravando novas aulas. A próxima sequência que nós vamos ter agora é o lançamento das aulas de Node, que vai ser ainda essa semana, a gente vai disponibilizar para vocês. Já estão gravadas, editadas, são mais de 50 aulas, então o Node já vai ficar com quase 100 aulas, é bem legal. Já tem 50 aulas online e já vai entrar algumas agora. Nós estamos gravando CSS3, estamos gravando React, estamos gravando Vue.js, o Rafa também vai estar no Vue.js. Tá aqui, ele está em Minas Gerais, então está aqui esses dias justamente gravando esses novos cursos aqui junto com a gente. É muito trabalho, a gente quer agradecer aqui também toda a equipe da H-Code, o pessoal que está aqui com a gente presencial, quem está conosco também remoto, os nossos queridos alunos, vocês, muito obrigado, obrigado por confiar no nosso trabalho, pelo trabalho que vocês também têm, a sua dedicação em estudar, em colocar em prática, suas perguntas. Nós estamos tentando dar o nosso melhor para cada vez mais atender não só as perguntas, mas também melhorias nos cursos. Então, estamos colocando sim, questionários, né? A gente tá tendo uma programação, pessoal, só para vocês ficarem sabendo. Toda semana a gente faz a nossa reunião semanal. Então, se você tem alguma sugestão, manda lá na Udemy. Por favor, continue mandando. A gente anota e discute. E estamos querendo fazer ainda mais melhorias. Uhum. Por exemplo, adicionamos alguns questionários. Talvez você tenha visto em alguns cursos, mas a ideia é que a gente continue fazendo isso, tá bom? E a gente agradece bastante quando você manda aí as suas sugestões, o seu feedback, aquilo que a gente pode melhorar, o que está indo bem para a gente continuar mantendo, tá? E a gente fica muito feliz em ouvir as histórias de vocês, quando vocês dizem que estão realmente melhorando como desenvolvedores, alguns até conseguindo emprego. Isso realmente deixa a gente muito satisfeito. E obrigado por acreditarem em nós. A verdade é que sem vocês, isso não nada aqui seria possível. Muito obrigado. João, quer uma mensagem de despedida aí? Pode ser. Vai agradecer aí o pessoal, quem né, acompanhou a gente aí desde o início. Né, acompanha também o trabalho. Tem várias pessoas aí no chat que sempre estão aí no chat, né? Então, sempre está acompanhando a gente. A gente fica feliz aí de rever vocês, né? E também é um motivo de dar uma motivação para a gente também, né? Continuando a fazer esse trabalho aí, é muito legal, a gente se diverte bastante, né? E tem um detalhe aqui, embora eu lembro do jQuery em 2005, o pessoal está falando que é 2006 e eu acessei aqui o Wikipedia, está 2006 também. Ah, essa é uma boa questão. Será que é por causa... É por causa... Ah, já sei o que é. Não. É porque, acho que é isso, em 2005... Foi quando o John Reisig, ele apresentou o projeto no Barcamp. Uhum. Mas acho que o primeiro release é de 2006. O primeiro release, é. O John Reisig, ele apresentou o projeto no Barcamp, né? Em 2005. E o release dele é janeiro de 2006, se eu não me engano, né? É. Então, a gente vai fazer o seguinte. O primeiro, que é o Greg, que a gente já deu a mochila. O Greg já ganhou. Mas o primeiro que fala o 2006, a gente manda lá dois cursos da H-Code, então, para não ter polêmica. Polêmica, João! Se eu não me engano, pelo menos para mim aqui aparece o Leonardo Vox. Tá. Pelo menos foi o primeiro que colocou 2006. Tá, joia. Vamos fazer isso, porque aqui a gente já mandou aqui pro... E era 2005 que eu tinha em mente mesmo, o nome que... O ano que a gente lançou, né? O Rafa falou aqui e a gente já tinha na nossa prévia aqui falado a respeito. Então aqui, ó, o Leonardo Vox. O Roberto Filho colocou 206, quase, né? Então, Leonardo, depois manda uma mensagem pra gente que a gente manda dois cursos pra você, tá? Mas o primeiro aqui foi... Cadastra lá no site pra gente ver lá e conseguir mandar pra você o cupom. Isso. Lembrando aí do cupom desse mês aí, desse webinar, né? Se alguém for adquirir algum curso aí, quando você usa o cupom, aí ajuda a gente.
Não se esqueça de se inscrever aí, curtir o vídeo, também vai ajudar a divulgar o canal da H Code no YouTube, né? Assim, para diminuir essa gravação de novos cursos que a gente está lançando, né? Já foram dois uhum. cursos praticamente só, agora em fevereiro. Além de ter lançado o curso em janeiro, ter lançado o curso em dezembro, a gente deve voltar aí com alguns vídeos também no YouTube. Então, deixa aí, talvez, no chat, ou se você está assistindo gravado, deixa nos comentários aí sobre o que você gostaria de ver, né? Talvez tutoriais, dicas, em vídeos aí no YouTube, tá certo? Que aí, isso aí ajuda nas ideias do que a gente está produzindo. Isso. Algumas playlists, nós demos uma pausa, né? Algumas que estavam, inclusive, na minha responsabilidade de programação funcional, de React, principalmente porque nós estávamos gravando outros cursos, né? Agora nós estamos retomando alguns vídeos também do YouTube porque estão em paralelo com alguns cursos que nós estamos gravando, tá mais tranquilo, fluindo melhor. Então, muito obrigado pela sua presença, pelo tempo que você separou para assistir a gente. Muito obrigado a toda a nossa equipe técnica também. O Djalma aqui que está cuidando de toda a operação. O João Vitor, o Marquinhos que está no suporte nas perguntas. Também o Ronaldo está no suporte remoto aqui também. Muito obrigado. É um prazer, uma alegria ter todos vocês aqui conosco. João, obrigado pela presença aí direto de Cianorte. Valeu, João. Falou, pessoal. Abração. Mais, hein? Rafa, de vocês. Foi um prazer estar contigo aqui nessa live. Foi muito divertido. Obrigado por ter passado essas horas com a gente aí, viu, pessoal? Foi muito legal. Obrigado você pela sua presença, sua dedicação e também pelo seu like generoso. A gente se vê no próximo webinar. Até lá. Até lá. Boa noite. Até lá. Até lá. Falou.